Muito boa tarde, vamos chegando para um jogo decisivo para a equipe do Costa Rica Esporte Clube. Estamos na cidade de Dourados, o jogo é quartas de final e deu dois gigantescos no confronto. De um lado a equipe do Dourados com seu uniforme azul e amarelo, amarelo e azul. Do outro lado a equipe do Costa Rica com seu uniforme branco com detalhes em azul. De um lado um bicampeão do estado. Do outro lado, um time que busca o seu primeiro título. O Dourados, que foi líder do Grupo B, chega em seu estádio precisando vencer para se classificar para enfrentar o Corumbáense na semifinal. Do outro lado, Costa Rica, se vencer também, escreve o nome na história, chegando a mais uma semifinal para encarar o Carijó Pantaneiro. Em caso de empate, teremos decisão por pênaltis. Eu também já vou chegando para você aqui, Ramirão Pergentini, pela Crack TV. Crack TV, torcemos juntos com você, com hoje, na técnica Rogério Paes Barbosa. Comentários e técnica Rogerinho. Na cinegrafia ele, Fábio Burtico Pu Garcia. E ele, Ioricão Félix, na motora, na segurança. E também nos comentários, meu grande amigo Iorico Félix. Eu vou trazer os números do jogo e já vou abrir para... Vou abrir para que o Iorico possa estar fazendo sua explanação inicial. Desde já quero mandar um grande abraço para o meu amigo Gian Nascimento, do Arquibancada MS. Já pedi para você acesse no Facebook, Instagram, Arquibancada MS, e curte lá e acompanha o canal mais informado do esporte do Mato Grosso do Sul, do futebol sul-mato-grossense, Arquibancada MS, tá certo? O Gian fazendo um belíssimo trabalho e histórico, trazendo as informações que já deveria estar no site da federação e não tem. O Gian tem, levantando agora todo o histórico de todos os treinadores do Costa Rica Esporte Clube, o bicampeão do estado, a minha cobra do norte, a cobra que eu vou empurrar já aqui no Douradão. Vou trazer algumas informações do jogo. O Costa Rica... O Costa Rica... que chegou na primeira fase com 11 pontos na quarta colocação. O Costa Rica que enfrenta o Dourados, que chegou na primeira, quarta do grupo A. O Dourados, a primeira do B, com 17 pontos. Como eles empataram, o Dourados foi a 18 pontos e o Costa Rica 12. Já o Corumbáense tinha chegado na primeira fase com 9 pontos. Ao vencer por 4-2 em Corumbá, a equipe do Coxim foi a 12. E ao vencer novamente o Coxim na cidade de Coxim foi a 15 pontos. Então é o seguinte, se o Dourados vencer ou passar em pênaltis... Se o Dourados vencer ou passar em pênaltis, o Dourados fará o primeiro jogo na cidade de Corumbá, o segundo na cidade de Dourados. Se o Costa Rica... vencer por 2 gols de diferença, a equipe do Costa Rica, a equipe do Costa Rica vai chegar a, vai fazer o primeiro jogo em Corumbá, o segundo em Costa Rica. Se a vitória for por 1 gol de diferença, desde que o placar seja de 11-10, aí da Costa Rica de novo, mandando o segundo jogo em casa. Se o placar for 10-9, daí será cartões. E o Costa Rica tem poucos cartões, não tenho essa conta, mas provavelmente o Costa Rica decide o segundo jogo em casa. Se a vitória for por 1 gol de diferença, mais 9-8, 8-7, 7-6 e assim decrescente, o Costa Rica decide o primeiro jogo em Costa Rica, o segundo em Corumbá. Se avançarem em pênaltis, a mesma coisa. O Costa Rica decide o primeiro jogo em Costa Rica, o segundo em Corumbá. Porque o Costa Rica chegaria a 13 pontos se passar por pênaltis. O Corumbá com 15 teria vantagem. Se o Costa Rica chegar a 15, o Corumbá tem 18 gols marcados e 16 sofridos. O Costa Rica tem 8 marcados e 7 sofridos. Então, precisaria empatar em saldo de gols e também em gols marcados para poder chegar a essa vantagem. Mas o importante no dia de hoje é vencer o jogo. Outro dado muito importante que eu trago para vocês. Essa é a pior campanha da história do Costa Rica. São 6 jogos sem vencer, com 3 empates e 3 derrotas. Eliminação na Copa Verde por 4-0. Eliminação na Copa do Brasil por 2-1. Derrota para o Operário dentro e fora de casa, 3-0 e 1-0.
empate com a Portuguesa e também empate com a equipe do Coxinha e com a equipe do Dourados. Então, são uma sequência extremamente negativa que só tinha sido feita em 2009/2010, com os últimos dois jogos de 2009 e os quatro primeiros jogos de 2010. O Costa Rica, que chega, Iorico, e já vou passar a palavra para o Iorico, com o seguinte retrospecto. Nos últimos 10 jogos, são 2 vitórias, 3 empates e 5 derrotas, com 6 gols marcados e 12 sofridos. O Creque, nos últimos 10 jogos fora de casa, tem 2 vitórias, 4 empates e 4 derrotas. E no corte apenas desse ano, são 5 jogos, com 1 vitória, 2 empates e 2 derrotas. Mas Iorico, não é só retrospecto ruim. O Costa Rica já jogou 5 vezes com Dourados. São 3 vitórias e 2 empates. E o último duelo aqui no Douradão, 5-1 para o Creque em 2022. O jogo de virada, o Dourado saiu vencendo e o Costa Rica atropelou no intervalo. O Costa Rica também com muitas lesões. A equipe do Costa Rica não conta hoje com o Léo Júnior, com o Gilcinho, com o Jackson e também com o Felipe Jesus. E vai a... também do contra o Costa Rica. Só que hoje é outra história, outro jogo, outro clima. A torcida deles hoje marca presença muito bonito. Eu quero dar os parabéns para a torcida do Dourados, uma festa bonita. Mas nós viemos aqui para fazer nosso jogo, Ramiro. Nós viemos aqui para buscar a classificação, pezinho no chão, muita humildade. Creio que hoje reformulado, só que eu tenho certeza, Ramiro, que vamos fazer um bom jogo e que vença o melhor, e esse melhor que seja o Costa Rica. Uma boa sorte a nós, boa sorte ao nosso time, e que o Deus e Nossa Senhora da Aparecida possa nos iluminar e sair daqui com um bom resultado. Um abraço e até daqui a pouquinho na transmissão ao vivo. Iorico, Costa Rica, que eu disse, nunca perdeu para a equipe do Dourados. O Costa Rica, que veio meio estranho esse ano no campeonato estadual, mas chega muito forte com 8 reforços, com um técnico novo, com um preparador físico novo. Jean Rodrigues chegou para comandar esse time, quem sabe, ao tricampeonato e se tornar o 6º maior clube do Mato Grosso do Sul. O Costa Rica também tem uma vantagem que eu considero muito importante, Yuri, porque em pênaltis temos Rodolfo, talvez o melhor goleiro do Mato Grosso do Sul da história, pelo menos do século XXI. Rodolfo, do outro lado, um grande goleiro, Léo, também um pegador de pênaltis, bom goleiro Léo. Eu sinto, Yuri, que vamos passar nos pênaltis. Eu sinto que domingo de Páscoa será em Costa Rica e depois iremos ao Pantanal buscar a vaga da final, se Deus quiser. Hoje um gigante vai tombar aqui no Douradão. E eu sou Cobra do Norte. Quero mandar um abraço muito especial para o grupo Resenha Top, Juliano Cavalcante. Também para o meu amigo Lucas Nepomuceno. Também para o Robert de Almeida. Também para o Gilmar Melo. O hino nacional brasileiro vai sendo tocado no estádio. Também para o Ado, para o Davidson Barros. Também para o Ronald Regis. E para todos do grupo Resenha Top. O hino é entoado sem a presença do time do Dourados. O time do Dourados não sobe ao campo. Só a arbitragem de Paulo Salmazio e Costa Rica. O Dourados já descumpre a regra, né? É tocado o hino nacional brasileiro. Grande público aqui no Douradão. A torcida toca há mais de uma hora
pressiona, mas o time da casa não sobe para o campo. Agora está sendo entoado o hino de Mato Grosso do Sul. Agora está sendo entoado o hino de Mato Grosso do Sul. Quero mandar um abraço especial também para o Hugo Carneiro e um abraço muito especial. Quero mandar um abraço para o Gilmar Matos, Hugo Carneiro e o Paulo Bento, os amigos que ficaram sem o abraço aqui no Grupo Resenha Top. Também um abraço ao grande Sadico de Oliveira e ao meu pai Marcos Estetes Pergentili, sempre, sempre, sempre nos acompanhando na transmissão. Por algum motivo, o Dourado só sobe agora. Com um pouco de vaia, um pouco de aplausos da sua própria torcida, a equipe do Dourados vai subindo a campo. Vamos para a escalação da equipe do Dourados. A equipe do Dourados. Com grande festa da sua torcida, fogos de artifício, fumaças azul e amarelo. Tem Léo Lopes no gol com a 1. Gustavo Alexandre com a 2, Padilha o 3, 4 Abdala, o capitão Thiago Moura com a 6, 7 Túlio Renan, 20 Mutuca, 8 TH, 10 Canhota, 11 Pepeto, esse pra mim o perigoso do time, e o 9 Rafael Cruel, graças a Deus errou um gol feito em Costa Rica. Já a equipe do esse é o time do técnico Rogério Henrique. Já a equipe do Costa Rica vem a campo com 1 Rodolfo, 2 Jô, 3, Matheus Henrique, 4, Matheus França, 5, Michel Eloy, 8, Guilherme e também o número 10, Adãozinho, 7, Chico, 9, Joelso e 11, Marquinhos Bala. Essa é a equipe do técnico Jean Rodrigues, que vem, que sinceramente era para ter sido mesmo, né? É, do Luizão, entrada forte do Luizão, já vai startuando. Um segundo, um terceiro e um quarto colocado. A equipe do Costa Rica tem 2 títulos e 2 terceiros colocados como Série B. O Costa Rica vice-campeão da Série B. Lembrando que o Coxim perdeu para o Corumbaense por 2-1. Ontem a equipe da Pário, o Iviema perdeu. Mutuca. Briga por ela, a equipe do Dourados. A bola sai, a lateral para a equipe do Costa Rica. Richelme já cobra a bola, tentando o Joelso. A bola sobrou por ali pro Adãozinho. Adãozinho gira, vai ficar pro pé esquerdo pra ele. Girou pra Chico, vai fazer o Costa Rica, vai fazer. Léo Lopes faz uma primeira defesaça aqui no Costa Rica. Chega em Iorico, é escanteio para o Crec. Boa jogada pela direita, quase sai o primeiro 0 do placar, Ramiro. O jogador Chico estava por ali, cochilou. A zaga da equipe do Dourados do Costa Rica chuta pro gol. É escanteio, já vem pra cobrança, jogada ensaiada por ali. O Jô bem posicionado, vem jogada ensaiada, bola pra ele. Jô, ele vai levantar a bola na área. Agora sim a bola veio baixo, é novo escanteio para a equipe do Costa Rica. Iorico é um gol que não pode perder, o Costa Rica perdeu. Vambora, Jô, vamos levantar essa bola na área.
Eu sou mais você, Matheus. Vambora, Matheus, por ali. Vai levantar, João. Bola veio baixa de novo. Tenta desviar no primeiro pau. E a bola sai. É tiro de meta para a equipe do Dourados. Fomos mal no escanteio, Eurico. É, ela saiu baixa, Ramiro. Temos que caprichar mais um pouco para alçar mais essa bola dentro da área, Ramiro. O Costa Rica tem jogadores altos, tem o Joelson, o centroavante, tem os dois zagueiros, os dois Matheus, também o Eloy, o Guilherme, são jogadores altos e tem uma boa bola parada com o Richelme, Jô, Adãozinho, Guilherme. Então o Costa Rica tem que aproveitar, essa pode ser uma arma. Lateral, já vem Jô para a cobrança. Quero mandar um abraço especial para o Léo Júnior, lateral do Costa Rica, campeão no ano de 2021. Mandar um abraço para a família dele em Nilópolis. Também para o Tony Love, sua família em São Luís do Maranhão. E também para o Felipe Jesus, sua família em Santarém, no Pará. Agora o árbitro chama o Guilherme por ali. Eu acho, Eurico, muito arriscado colocar o Salmazia para dar um jogo, sendo que ele veio de um histórico de confusão. Acho perigoso, é um bom árbitro, talvez um dos melhores do estado, se não o melhor. Eu gosto ainda mais do trabalho do Marcos Matheus Pereira, mas é colocar o árbitro num rabo de foguete danado. Se ele errar aqui a favor do Dourados, muitos falarão que é compensação. Se ele errar a favor do Costa Rica, vão falar que existe uma ajudinha. E errar é humano, ainda mais na arbitragem, que é muito difícil, os lances às vezes muito rápidos, sem VAR, sem nada. E empurra a torcida do Dourados. Vem para a cobrança de falta a equipe de Dourados. Na bola por ali, o jogador número 6, que vem para a batida, ela explode na barreira, ainda vai ficar para o Costa Rica, que dá o chutão para frente. Aí faltou calma para a equipe do Costa Rica sair jogando. Ainda vai sair aqui em lateral para a equipe do Dourados. Não precisava de chutão, né, Yuri? É, Ramiro, numa pior das hipóteses, melhor jogar lá para frente, Ramiro. Crack TV, torcemos juntos com você. Quero mandar um abraço pro Cezinha lá no Alto Posto Avenida também, sempre nos acompanhando. O bom flamenguista Cezinha. Costa Rica começa melhor no primeiro tempo. Costa Rica, para mim, é mais time que o Dourados. Mas no futebol tudo pode acontecer. E eu acho que o número 4, Abdala, deixou ali o braço para cima do jogador Joelson. Costa Rica faz uma marcação individual aqui. Todo mundo encostadinho no jogador Dourados. Sem opção para jogar. Ele sai jogando e agora erra grotescamente o Mutuca. A bola é da equipe do Costa Rica. Jô dá o tapa lá atrás e vai colocar o França em situação ali estranha, né? Recuou de cabeça pro Rodolfo. Isso que eu não entendo, a gente tá no ataque e volta uma bola lá no goleiro. Não me cabe, já começa a me irritar. Bola lançada na frente, tentando a velocidade do jogador, que é... Creio que melhor no jogo, Ramiro, mas temos que trabalhar mais essa bola e para surpreender o jogador, sair mais rápido, Ramiro. Desorganizada essa equipe do Dourados em... Eurico, achei ela estranha. Não por isso, muita desconfiança em cima da equipe do Dourados. Mas uma equipe que só perdeu um jogo na competição, empatou 2. Fortíssima equipe do Dourados. Empatou 3 jogos. Marquinhos Bala, começa com Matheus França. Gira para Matheus Henrique. Jô. Crack toca passes no seu campo de defesa. Chico. No meio de 2, ele tenta passar, não consegue. Eloy dá o tapa para frente, buscando Adãozinho. Adãozinho protege, vai chegar a dobra da marcação. Aí tentou passar o Adãozinho.
E a arbitragem assistida pelo Bandeirinha, assistente número 1, marcou falta e foi falta, né, Yuri? Falta, Ramiro. Ele deixou a perna e atingiu o jogador Adãozinho. Atropelou o Adãozinho ali, né? Falta perigosíssima para a equipe do Costa Rica. Jô na bola parada, perigosíssimo. Na área, Joelson, Matheus Henrique, Matheus França. Eu tô sentindo que vem o gol do Costa Rica por ali. Eu vou chamar esse gol. Eu vou chamar o gol do craque mais lindo do mundo. Vamos, minha cobra. Eu empurro a cobra por aqui. Vambora, cobra. Vambora, cobra do norte. Joelson na cobrança. Joshua na cobrança. O grande Jô. Na área tem o Joelson. Também Matheus Henrique, Matheus França. Todos por ali, os grandalhões da equipe do Costa Rica. Também o Guilherme está lá, o Chico. Vai levantar a bola na área, equipe do Costa Rica. Lance perigosíssimo no primeiro tempo. Partiu o Jô para a cobrança, bateu. Ela veio baixa de novo. A bola é perigosa, a bola sai em lateral. Eu não estou entendendo essa bola baixa. Se foi ensaio ou se é erro de cobrança. Mas é a terceira bola que a gente coloca na área, mas em baixa a bola. Aí se for pra vir embaixo, não adianta os grandalhão pra área, Yuri. Briga a bola, equipe do Costa Rica, Michel Eloy. Eloy pra Guilherme. Guilherme tenta acelerar o jogo, ele dribla o jogador número 10, que é o Luan. Não, o Luan não tá no jogo hoje, hein? O 10 é o canhoto, o Luan perdeu a vaga. Vai controlando o jogo a equipe do Costa Rica, mas falta efetividade. Trabalha a bola, Eloy. Ele olha, não tem pra quem jogar, ele vai ter que tocar pro zagueiro. Matheus França. Pra Richelme. E falta sem bola, a equipe do Dourados resolveu que não vai jogar, só vai bater. Entrada muito forte no jogador Richelme. Já deveria levar um cartão amarelo o jogador do Dourados, Ramiro. O técnico Rogério Henrique já leva uma bronca danada ali da arbitragem, do assistente número 2, do quarto árbitro. Reclama sem razão o Rogério Henrique. A falta duríssima, erro Salmazo, era falta para cartão, se quisesse até o vermelho. Falta sem bola, desleal o jogador do Dourados. Começa com o Matheus Henrique. Pra Jô. Pra Chico. Chico lança a bola pra área. Pra ninguém. Tira dali o jogador Padilha. A bola ainda vai sendo brigada pelo alto. Rael Cruel domina. Acerta Pepeto. Ele é rápido. Ele é perigoso. Levanta a torcida do Dourados. Vem Pepeto pelo lado esquerdo. Ele levanta a cabeça. Ele tenta mandar na área. A bola bate no Matheus Henrique. Sai. É lateral para a equipe do Dourados. Padilha. O jogador Gustavo. Parece que é o TH ali, não consigo enxergar. Sai bem, Matheus França rouba a bola. Agora vem o Costa Rica no contra-ataque, acelera por ali o jogador, que é o Marquinhos Bala. Ele engata a quinta marcha, vem pra área. Cercado ali o jogador, o zagueirão caiu sozinho. Caiu sozinho o zagueirão. E aí erra mais um cruzamento da equipe do Costa Rica. Aí falta tranquilidade pro Costa Rica. Nesse último passe, falta marcada ali do jogador Adãozinho. Foi falta, realmente falta para a equipe do DAC. Crack TV, torcemos juntos com você. Agora o Garcia tem investido muito nos chapéus. Ele que agora nós temos o uniforme da Crack TV, uniforme da Forcel. E daí o Garcia não pode mais vir com seus trajes espalhafatosos. Então ele hoje com um sapato de bico fino muito bonito, da cor laranja fluorescente, e com um chapéu estilo Napoleão Bonaparte, com penas e pétalas douradas. Ele, direto de Burticup, no Maranhão. Garcia, que é do estado do Maranhão, a terra de quem? Pablito. Trabalha a bola a equipe do Costa Rica com o Jô. Jô domina pelo lado direito, bola na batida ali no PP, a bola sai. É lateral para a equipe do Costa Rica.
Pepeto, a bola caminha em cima da linha, o juizão diz que não saiu. Eu acho que não saiu mesmo. Cochilou a equipe do Costa Rica. Vem o Dourados e aí erra tudo ali, graças a Deus. Já dispara por ali o jogador do Riquelme, Richelme. Richelme acelera, ele tem o bala. Ele tenta pelo meio, bola enfiada, buscando o Joelson. Tira dali, Richelme com ela de novo. Ele dá o tapa de lado, agora sim pro bala. O bala domina a moleca. Ele olha, vai tentar cruzar, ele volta atrás e rouba a bola. A equipe do Dourados já é do Costa Rica. Novamente a bola com o Matheus França. Ele para, ele olha, não tem com quem jogar. Ele acha o Richelme, Richelme com ela. Ele domina, começa atrás de novo. Passe para trás. Passe para trás da equipe do Costa Rica. Matheus, França, bola lançada para frente pro Joelson, para ele brigar melhor pro Bob Dalla, a bola sai. É tiro de meta para o DAC. Garcia, quais são as suas considerações iniciais do jogo? Em primeiro lugar, boa tarde para todo mundo aí. Expectativa muito grande para que a gente possa sair de um resultado positivo e levar essa classificação para casa, né, Gil? Esse é o grande Garcia, o homem de Diadema, São Paulo. Trabalha a bola, a equipe do Dourados vai tocando passes curtos ainda aqui no setor de defesa com o jogador que é Padilha. Padilha manda pra frente, a bola sai, tiro de meta para a equipe do Norte do Estado, a equipe do Cobra do Norte, a equipe do Costa Rica. Adãozinho, aí ele perde a bola, recupera o jogador que é o Canhoto. Canhoto acelera, o Pepeto acompanha, o Pepeto domina. E aí o Pepeto tenta o cruzamento, a bola desvia. No jogo é escanteio para o Dourados. E agora, Yuri, o time do Dourados é perigoso na bola aérea. Grandalhões como Abdala, como também o jogador Thiago Moura, como Rael Cruel. E o Costa Rica sempre assusta na bola aérea. Bola levantada na área, olha o Dourados, vai chegando, Rodolfo faz a defesa. São 800 assistindo a Crack TV, a cidade de 28 mil habitantes batendo nas gigantes. Esse é o Cobra do Norte, o cobra mais lindo do mundo. Vem Marquinhos, bala agora, olha o gol do Costa Rica pintando por ali. Ele esticou para o Guilherme, Guilherme chega, rouba a bola ainda com ele. Chega a marcação do Abdala, ele estica rasgando, jogando de lado o Gustavo. É lateral para a equipe do Costa Rica. São 800 pessoas assistindo. Quando eu falo, compensa patrocinar a Crack TV. Compensa. 18 minutos jogados do primeiro tempo aqui no estádio Douradão. Um abraço para a torcida independente do Costa Rica, torcendo pela vitória do Crack. Um abraço, Anderson Espinho. Um abraço a todos os torcedores do Costa Rica. Já dispara o Dourado perigoso. Eles com 3, o Costa Rica com 5. E ainda vai chegar o jogador do Dourados. Melhor pro Rodolfo. Deu chutão pra frente, a bola viva ainda. Domina Chico, dá o tapa de lado pra Eloy. Eloy pra Adãozinho. Agora é o Costa Rica no contra-ataque. Time do Dourados aberto. Adãozinho com ele, bela jogada pro jogador que é Chico. Bate Chico. Aí o Chico tentou uma jogada estranha. Ainda deu certo, a bola continua com o Crack. Vem Adãozinho. Rogério Henrique nervoso na beirada do campo. Bola levantada, tenta domínio. E aí chegou socorro na equipe do Dourados. Aí a bola ainda é do Costa Rica. Bate daí, Costa Rica. É muito toquinho de lado e pouco chute. Vamos, Crack, recupera a bola a equipe do Dourados, já começa a jogar por ali, agora lance perigoso, em velocidade está marcado o impedimento que eu nem sei se estava. Ramiro, Costa Rica tem que começar a bater mais pro gol, Ramiro, clareou, perto da grande área ali, não batemos pro gol, Ramiro, bate pro gol, pelo amor de Deus. Não estava, né, Rogério, não estava, o lance foi na minha frente aqui, o Pepeto não estava impedido. Erra a arbitragem. Ainda bem que foi a favor do Crack mais lindo do mundo. O Costa Rica não bate no gol, vai deixando nervoso. 18 minutos jogados, por enquanto abemos pênaltis. Por enquanto, nossas fichas depositadas em São Rodolfo. Trabalha ali a equipe do Costa Rica com o Eloy. Eloy vem com ela. Ele domina, ele olha, ergue a cabeça. Vai ter que dar o tapa pro Matheus França. Matheus França domina a moleca pra Rodolfo. Rodolfo com ela. A equipe do Costa Rica troca passe. A equipe do Dourados postadinha lá atrás. É o controle de jogo passivo, né? Porque não agride ninguém ali. Já vem o Matheus Henrique. E daí toca a bola, zagueiro para um lado, zagueiro para o outro, zagueiro para um lado, zagueiro para o outro, lateral, volta para o zagueiro. Aquilo que eu falava, Eurico. O Costa Rica vai tentando achar o fundo, vai tentando aprofundar as linhas da equipe
do Dourados. E agora errou por ali a equipe do Costa Rica. O Eloy teve que matar a jogada. Falta para a equipe do Daqui. Agora lance perigoso, vai sair o Léo. Ele, o jogador do Costa Rica, melhor pro Léo, que joga a bola pro Mato, o jogador de campeonato. É quartas de final, amigo. Um quer ser campeão, o outro quer ser tricampeão. O Ado lá em Corumbá acompanha o jogo aqui na Crack TV pra saber quem vai enfrentar o carijó mais lindo do mundo. Uma das maiores torcidas do Brasil. Se não é em quantidade, meu amigão, é em raça. Aquela torcida do Colo... 900 batendo aqui. Tá igual leilão, Rogerinho. É 900 na transmissão. Manda o link. Manda o link pro seu amigo. Vamos bater 1000. Vamos bater 1000 hoje. Aqui, ao vivo. Na Crack TV. Agora vem o Costa Rica. Adãozinho. Falava da torcida do Corumbaense, que torcida corajosa, torcida que empurra o Corumbaense até uma semifinal. Hoje a torcida do Dourados faz bonito, quem fez bonito também foi a torcida do Costa Rica, torcida independente lá em Costa Rica no jogo contra o Dourados. Tocou o jogo inteirinho, vem trabalhando a equipe do Costa Rica pelo lado esquerdo, bola levantada, olha o golpe entrando, tira dali, o jogador que é Abdala, a bola ainda fica com o Mutuca, a bola bate no jogador do Costa Rica, tiro de meta, e o Léo sentiu o jogo e deu aquela paradinha para morar o jogo, Eurico. Ramiro, Dourados está chamando o Costa Rica para cima. Tem que aproveitar essa oportunidade, Ramiro. Fazer um ataque promissor e fazer o primeiro gol, Ramiro. Crack TV, torcemos juntos com você. Você está na equipe da televisão que torce pro Costa Rica, que torce pro nosso craque querido, um amigo meu, grande amigo e irmão Gilmar Matos, na cidade de Aquidauana. Infelizmente, ele que trabalha lá na Azulão TV, infelizmente ontem o Dak caiu diante da Portuguesa com o gol do Tizil, que é queridíssimo em todo lugar que passa, mas meu grande amigo Gilmar Matos... Hã? Falei Dak? Vou corrigindo, o Aquidauanense caiu para a Portuguesa, obrigado Rogério, com o gol do Tizil, gol do grande jogador Tizil, ótimo jogador, boa pessoa demais, o grande Tizil. Espero vê-lo com a camisa do Crack novamente, Tiza. E, por enquanto, atendimento do goleiro Léo, também atendimento do zagueiro Matheus Henrique. Já vai para o aquecimento João Paulo e Everton Fogão. Tá certo? Então, um grande abraço para o meu amigo e irmão Gilmar Matos, em Aquidauana. E, em seu nome, também estendo um abraço ao Ronald Regis e também ao Juliano Cavalcante, lá em Anastácio, em Aquidauana, na região lindíssima. Em breve estarei aí, meu irmão. Vamos mandar um abraço também para o meu amigo Isaías, grande Isaías Profeta, grande amigo, acompanhando e dizendo: vamos ganhar no tempo normal, tá certo? Eu também acredito nisso. Um abraço para o Matheus Custódio, para o Braga também, um abraço para o Mateuzinho Custódio, filho do Valdo. Grande Mateus. Quero mandar um abraço especial para a Ativos. Um abraço para todo colaborador da Ativos, em especial hoje para o Bruno Serapião e toda a diretoria, gerentes que estão assistindo. Chafique, grande Chafique, boníssimo amigo, pessoa do bem demais, grande Chafique. Abraço Ativos, abraço aos 2000 colaboradores da equipe Ativos, cerca de 2000 na nossa região. São 10000 colaboradores do Bonezinho Laranja da Ativos aqui no Sucro Alcooleiro, energia limpa, energia renovável. Grande, grande Ativos. Também um abraço especial, Móveis Gazinho. Hoje vínhamos e passávamos em Nova Alvorada. Móveis Gazinho, patrocínio Costa Rica Esporte Clube. Gigantesco o depósito da Gazinho. Parece uma cidade. Gigantesco o depósito da Móveis Gazinho, que é parceira do Costa Rica Esporte Clube. Assim como Alto Posto Avenida, o posto de combustível do meu amigo Quiabo. Então quero mandar um abraço pro Juninho, pra Meire, pra Maria Emília, pra Marília, os filhinhos do Juninho. Grande abraço a toda a família Carrijo Moraes Martins. Pessoal, tava reclamando aqui, parece que a nossa internet deu uma estabilizada. Para quem está com a imagem embaçada, talvez como a internet estava lenta, embaçou. Aí você tem que, se estiver assistindo no telefone, atualizar a página
para que a resolução aumente ali de 144, 240, 360 para 1080 e melhorar a qualidade. Depois desse lance, você sai e entra de novo. Vem o Costa Rica para a cobrança de falta. Falta perigosa, tô sentindo que é o gol. Se for pro gol, me chama que eu vou, Jô. Bola levantada, escorregou o Jô. Ai, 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 essa bola não quer ir. Ai, ai, ai. É bola para a equipe do Daqui. Então o Rogerinho falava, às vezes ela travou ali quando a internet estava ruim. Então sai e volta, que daí você já vai automaticamente, ele vai configurar de novo. Eu estou monitorando aqui, pessoal, numa conexão nossa, né, assistindo pelo telefone, e aqui no meu, né, tá normal. Então atualize aí na imagem de vocês, porque pode ser essa questão aí que estava lenta e agora deu uma melhorada. Rogério, algum problema grave ali que o quarto árbitro veio ao banco do Dourados, até de uma forma assintosa, agressiva até. Ele vai lá no árbitro e o Rogério Henrique teve que correr ali, acudir o banco de reservas da equipe do Dourados. Já me estranha muito eles não terem subido. Alguma coisa errada tem. Ele vai chamar o árbitro ali e vai falar alguma coisa. Quero mandar um abraço também para a torcida do Dourados, que está acompanhando conosco. Com todo o respeito e carinho a vocês, vocês são muito bem-vindos aqui conosco. Mas nós somos a televisão do Costa Rica, a gente torce para o Costa Rica. A gente não veio fazer a transmissão do jogo, a gente veio fazer a transmissão do jogo do CREC. Então, somos funcionários, somos dirigentes, somos torcedores do CREC. Então, fica essa informação, né? O nosso respeito a vocês, mas aqui nós somos CREC, tá? E agora uma falta perigosíssima, Iorico. Ramiro, alguma confusão no banco de reserva do DAC? Achei que tinha expulsado o técnico do DAC, mas não. Tá voltando para a área técnica, o técnico do Dourados. É, ele veio rapidão ali, abraçou o quarto árbitro e daí foi lá no banco pedir alguma coisa, ele foi consertar. E a equipe do Dourado sabe que é um lance perigoso, o Rodolfo também sabe. A torcida levanta e grita DAC, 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 porque sabe que o Dourados tem uma chance preciosa. Esse jogo pode ser decidido num lance apenas. O Costa Rica errou um gol com o Chico dentro da pequena área que não podia errar. E agora o Dourados tem uma chance perigosa. O Costa Rica forte na bola parada ofensiva. Agora vai sofrer uma cobrança de falta. Não pode errar tanto assim a equipe do Costa Rica. Vem o jogador número 6, Abdala, para a cobrança. Thiago. Aí vem chutão forte. Partiu, bateu. Ela fica na barreira. A bola vai explodir ali para o jogador, que é Richelme. Ele já domina a moleque. Ele tenta erguer o contra-ataque da equipe do Costa Rica. Ele sai jogando com o Guilherme. Guilherme Carrijo. Bela virada de jogo. Se chegar no Chico é perigoso. Vem o Chico, dominou. Agora sim, vem o João, melhor dizendo. E aí o João erra o passe. Ai, ai, ai. Meu Deus do céu. O João é um ótimo jogador que ainda não está bem nesse primeiro tempo, mas pode ser uma das armas do Costa Rica. Vamos, meu amigo Joshua, vamos, Ju, confio no seu futebol. Léo Júnior lá no CT acompanhando, falando e torcendo pro seu amigo, com certeza. Eu conheço o Léozinho, com certeza deve estar lá falando, vamos, meu amigo Ju, acerta esse cruzamento, põe na cabeça do Joelson, pro Joelson empurrar pro fundo das redes do goleiro Léo. Mutuca sai jogando com o Thiago Moura. Para Léo. Léo rifa para frente a bola. Buscando o Gustavo Alexandre. E agora o jogador do Costa Rica caiu tudo lá em cima da placa do governo do estado de Mato Grosso do Sul. Fudesporte. Sabe quem é o governador? Eduardo Riedel. Mato Grosso do Sul com um grande governador. Apoiou o ano passado a equipe do Operário na Série D. Esse ano são R$850 mil para o Costa Rica na Série D. Vem tentando levantar o futebol sul-mato-grossense, tão surrado e agredido nos últimos anos por jogadores, imprensa, diretoria, comissão, times, federação, arbitragem, sofrido futebol sul-mato-grossense. E o governo do estado vem tentando levantar o nosso campeonato, que tem que ser no mínimo um dos 15 maiores do Brasil. Não dá para ser o 25º.
Crack TV. Você está na Crack TV acompanhando por imagens de Fábio Burticupo Garcia, comentários de Eurico Félix e Rogério Paes Barbosa, que também é o técnico da parte operacional. E na narração eu, Ramirão Pierre Gentili, levando as emoções do Cobra do Norte. Um abraço pro Renan Cândido, professor Renan também. São 964 pessoas assistindo. E a bola aérea vai chegando ali, olha o Dourados. Meu Deus do céu, o Dourados desperdiça um gol, graças a Deus. Como esse time do Costa Rica me preocupa na bola aérea, Eurico. Ramiro, jogada perigosa dentro da pequena área do Rodolfo. Graças a Deus, bola foi para fora, Ramiro. Mandar um abraço pro professor Rubens, também pro professor Guilherme assistindo a Crack TV. Olha a bola levantada na área, quem é que sobe por ali? Tira, mano, Michel Eloy. A bola ainda vai sobrar pro Dourados, meu Deus do céu. Um abraço para todo cidadão costarriquense, seja na zona urbana, seja na zona rural, acompanhando. Um abraço aos colaboradores da Ultra Popular também, os colaboradores do Alto Posto Avenida. Agradecer os colaboradores, os patrocinadores do Crack, da Crack TV, né? Olha o Costa Rica chegando, o Léo. Falta em cima do zagueirão do atacante do Costa Rica. O Léo faz a graça. E aí o jogo varziou. Ficou estranho. Tenta jogar a equipe do Dourados. Vai chegando por ali, canhoto. Ele domina, o Matheus cerca, a bola levantada na área, tira dali, estranho. Olha o Dourado chegando e a torcida pede pênalti, eu acho que não foi. Rogério, acompanha pra mim, eu acho que não foi nada. Bola levantada de novo, o Dourados cresce no jogo. O Costa Rica, olha lá, vai fazer. Gol! O Dourados tinha melhor nos últimos minutos. O Costa Rica não consegue tirar a bola aérea. Bate, cabeça de novo. Toma mais um gol de cabeça. 1 a 0 pro Dourados. Aí eu quero morrer de raiva com um time alto que não tira a bola aérea. Pelo amor de Deus, pode olhar o lance. Eurico. Ramiro, bobeada da zaga do Costa Rica, sobrou sozinho pro jogador do Dourados, ele mandou pro fundo da rede do nosso goleiro Rodolfo. 1 a 0 Dourados. Detalhe também da má sorte, né? Bola bateu na trave e como gol em Rondonópolis, segundo gol que o Rodolfo tem a má sorte de acontecer dessa maneira nesse ano, bateu na trave, bateu nas costas do Rodolfo e entrou, infelizmente. E não foi pênalti, detalhe, lance anterior, tinha o replay, mas não foi pênalti. Sinceramente, eu também achei que não foi pênalti, tá certo? Agora, do lance da bola aérea, eu não acho que é mais sorte, não. 3 bola aérea e não tirou nenhuma. O Dourados não fez o gol porque o Dourados também tem uma... 1 a 0 para a equipe do Dourados. O Costa Rica era melhor, mas com o cochilo de sempre, o Costa Rica toma um gol de bola aérea. Jogou mal na partida. E agora... O Dourados é gigantesco fisicamente. Vão no jogar com 400 zagueiros. Vão cozinhar o jogo que podem. Final de primeiro tempo aqui no Douradão. Quando batemos 1000 pessoas assistindo na Crack TV. Eurico, 1 a 0, nós não precisamos vencer para passar. O empate leva para pênalti. Mas eu ainda acredito que dá para vencer com bola rolando. Ramiro, sim, o Crack vem bem na partida. Uma bobeira que a zaga deu ali, a bola rebateu, sobrou sozinha pro jogador do Dourados, ela bateu na trave, bateu nas costas do nosso goleiro Rodolfo, infelizmente entrou para dentro do gol. 1 a 0 Dourados, mas o Crack joga bem. Temos tudo ainda para virar e, se possível, ainda sair daqui com a vitória, Ramiro. Quero eximir o goleiro Rodolfo. São 15 defesas difíceis no campeonato. Goleiro Rodolfo toma seu 8º gol na competição. O Rodolfo não falhou em nenhum.
mas essa bola aérea da nossa defesa é assustadora. E vem mais, bola aérea para a equipe do Dourados. Os grandalhões do Dourados sobem para a área. Já já vou pedir o auxílio do Jean para saber quem fez o gol. Vem o Dourados de novo, sai o Rodolfo, estranho. Tira dali, a bola vai sobrando ainda para a equipe do Dourados, que vai começar tudo lá atrás. O placar é favorável a eles. Eles começam tudo de novo. Chutão para frente do Léo. E aí tentou dominar o jogador número 6. A bola passou que nem um foguete. Parece que ele relou na mão ali, ou deu impedimento, porque o Jô cobrou o impedimento. Mão, né? O Iorico falou mão, o Rogério falou impedimento. Mas saiu já jogando com a bola parada no chão a equipe do Costa Rica. Vai chegando Costa Rica, e agora sim, domina a bola o jogador do Crec por ali. Ele vai trabalhando, dá o tapa de lado, buscando a bola levantada do Guilherme, olha o gol do Costa Rica surgindo. Ela passa pelo Joelson, passa direto, a bola não chega no centroavante. Aí não tem como reclamar. Aí pode botar até o Cristiano ali, que se a bola não chegar, amigão, não tem como fazer gol. Iorico, que o Crec precisa fazer para virar o jogo? Ramiro, trocar a passe mais rápido, jogar mais pelas beiradas e caprichar mais no cruzamento, Ramiro. Caprichar mais no cruzamento, que nós temos tudo para empatar e virar o jogo. Olha, Iorico, a inhaca é tão grande que eu, para mim, é repita comigo: Pai Nosso que estás no céu. Ah, louco, viu? Vamos, Costa Rica, minha fé não abala. Vamos virar o jogo, eu quero ir pra Corumbá. Eu quero dar um abraço no gigantesco do Ado, que o homem é maior do que eu. O homem parece um museu. Grande Ado lá em Corumbá. Grande Ado. O Paulo Bento vai assistindo, vai ficando feliz porque o Costa Rica vai caindo. O medo do Paulo Bento é o Crec. Já domina a bola a equipe do Costa Rica, agora dá o tapa, agora vai acelerar, lance perigoso. Vem o Crec por ali, pelo lado esquerdo. Vai acelerando, o Chico vai pedindo aqui do outro lado. Bala, bela jogada. Ele leva pro fundo, só tem um na área, ele cruza pra ninguém. Vai chegar Léo, e ali foi falta no goleiro, não foi, não entendi, lance estranho do Costa Rica. A bola sai, é lateral para a equipe do Costa Rica. Já percebe um nervosismo nos jogadores do Costa Rica. Tem que ter calma, tem jogo ainda. O Crec precisa empatar, não precisa virar. Empatar, a gente ainda está vivo. E agora o juizão deu falta em cima do Bala. O Jô é excelente na bola parada. Deixa o Guilherme bater uma. O Jô tentou 5, não foi. Deixa o Guilherme bater uma. Ramiro, essa bola tem que ser alçada lá na marca do pênalti, Ramiro, por chegar atacando a bola os nossos atacantes. O Joelson já tá até lá, Iorico, porque sabe que é ali que a bola tem que chegar. E eu, por mim, vinha com o jogador Guilherme para essa bola. O Adãozinho chegou ali para pé esquerdo. O Guilherme com o pé direito. O Jô chega por ali também. Eu acho que é o Adãozinho que vem para a jogada. Vambora, Adãozinho. Vambora, Adãozinho. Vambora, Guilherme, Jô. Vambora, Joelson, Matheus Henrique, Matheus França. Vamos levantar a bola na área. O Crec vai empatar agora, se Deus quiser. A bola levantada pelo Guilherme. Lance perigoso. Vem o Costa Rica. O Guilherme mandou onde o Iorico pediu. Não chegou o atacante. Vai bem o Guilherme. O Costa Rica tem lateral. O relógio passa a ser inimigo da equipe do Costa Rica. A gente corre contra o tempo, como diria o CPM 22. São toda uma vida em 60 segundos. Trabalha a bola a equipe do Costa Rica. Rodolfo com ela. O Rodolfo já vai virando 10. Manda a bola pra frente pra buscar a briga de cabeça. Ali é melhor pro Dourados, que o Dourados é maior. Eles são grandões. Briga de novo, só dá Dourados por cima. E aí o Dourados fica com a bola. Tenta o tapa pro Pepeto. O Pepeto nem vai. Vai deixar o Matheus França dominar ela. Ele já sai jogando com o Eloy. 1-0. Resultado que vai passando a equipe do Dourados para encarar a equipe do Corumbaense. Primeiro jogo no Pantanal. Bela jogada do Jô. Vambora, Jô. Jô, bela jogada, belo passe. Interceptou o Padilha por ali. A bola ainda viva. Tira Thiago para o Padilha. O Padilha tenta dominar. A bola sai a lateral para a equipe do Crec. Agora o Jô tenta dominar de um jeito estranho, chega tirando dali a zaga. Agora vai brigar por cima Matheus Henrique e Rael Cruel. Melhor pro Rael.
Chega a marcação do Costa Rica, canhoto, perde a bola. A bola, bela caneta do Jô. E agora vai chegar o Costa Rica, Joelso domina, ele sozinho deu, achou, passe, interceptou o Thiago. Tira dali a equipe do Dourados, assustada, coada nas cordas da equipe do Dourados, Eurico. Ramiro, bem o Costa Rica recupera no jogo, Ramiro, mas tem que caprichar mais no último passo, Ramiro. Crec TV, torcemos juntos com você, nós estamos aqui no estádio Douradão em Dourados, enquanto o PP tá acelera pelo lado direito, vai tentando botar velocidade na equipe do Dourados. O Dourados quer cozinhar a bola, ele nem tenta levar pro fundo, ele gira o jogo todinho, a bola já vem parar aqui do outro lado, que vai chegar aqui no Padilha. Padilha domina a moleca, e daí ele começa com o Léo, a equipe do Dourados vai jogando com regulamento. Se o Léo não sofrer gols no dia de hoje, o Dourados está na próxima fase. Aí o Dourados sai jogando com o Gustavo. Pro Mutuca. Canhoto, olha o espaço que tem o Dourados para trabalhar. Bela jogada enfiada de bola, vai sair Rodolfo por ali, acompanha. A bola sai, é tiro de meta. Que espaço que tinha o Canhoto. Ramiro, o Crec sai para atacar, mas está ficando um buraco no meio. Nós temos que aproximar mais os nossos volantes ali, que está ficando um buraco enorme, uma avenida ali no meio, viu, Ramiro? E aí é o que eu não entendo. Chega Felipe Salles, que é volante, não joga. Chega o Christian, que é volante, não joga. É as coisas que eu não entendo do futebol. É que eu sou o bobão, né? Eu sou o bobão. Trabalha a bola, a equipe do Dourados. Não foi nada e o Sabazo marcou falta. Aí o Costa Rica joga com três volantes e o Canhoto domina a bola sozinho, vira, manda um telegrama para a esposa, manda um fax para a família, manda um e-mail para o patrão e ainda consegue lançar a bola. E o Costa Rica deu espaço. E se deixar, o Canhoto fica ali até amanhã cedo. O Crec vai caindo em Dourados, o Crec vai caindo pela primeira vez aqui na cidade de Dourados para a equipe do Dourados, né? Deve ter sido eliminado pelo Biratã, pelo Sete, são muitos times a equipe aqui em Dourados. É normal isso, né? São grandes equipes, o Biratã é uma equipe gigantesca, o Sete já foi campeão. Também tem o Cearte, tem a Douradense. Tem o Operário, que agora está em Carapó, mas já foi de Dourados. Trabalha a bola a equipe do Dourados. Vai ganhando tempo de toque em toque a equipe douradense. Iorico, para quem gosta de estatística... Em 2022, aqui saímos perdendo por 1-0, terminou 5-1, Iorico. Bem lembrado, Ramiro. Tomara que se repita essa história, viu, Ramiro? Na ocasião, Café fez o gol do Dourados. O Jean, se estiver me acompanhando, Jean, se você conseguiu ver quem fez o gol do Dourados, Jean, passa para mim fazendo favor. Bola aérea mais uma vez contra o gol do Costa Rica. O coração vem na boca mais uma vez. Demora um ano para bater o escanteio, equipe do Dourados. Canhoto na bola. Bola levantada, quem é que sobe? Tira dali, Matheus Henrique. A bola ainda vai sobrar pro Dourados, vai chutar de longe. Aí ele mandou. Lá no restaurante Boi na Brasa, onde nós almoçamos hoje, Eurico.
Sai jogando, Eloy. Aí o jogador veio buscar a bola e falou, não, moço, eu já tô com a bola, vai pra frente, o que você tá fazendo aqui? Levanta a placa, 3 minutos, Ramiro. Meu Deus do céu, vai acabar o primeiro tempo, faltam 3 minutos. Tem show do intervalo, Rogério? Tem? Então não perca conosco, já show do intervalo. Se eu não tô muito enganado, é a matéria que o Garcia fez. Não? Não é aquela? Aquela foi só pro Instagram, né? O Garcia fez uma belíssima arte, que fala? Não sei, seria arte? Fez uma belíssima matéria dos treinamentos do Costa Rica, está no Instagram do Costa Rica. Você quiser ir lá no Costa Rica Esporte Clube e curtir lá, você vai ver o belíssimo trabalho que o Garcia fez. E no show do intervalo teremos Rogério e também o Iorico falando sobre o jogo. Iorico, eu já vou falar agora, porque eu tô já me exaltando. E daí vocês vão ficar com o show do intervalo. Eu vou cantar a pedra. Se o Adame não vir pro jogo, pode esquecer, tá? Como diria o gaúcho, como diria em São Gabriel. Pode salgar se o Adame não vir pro jogo, tá? Se o Christian não vir pro jogo. Se o Crack não se lançar com coragem. O Felipe Salles. Se não vir todo mundo pro jogo, pode esquecer, tá? Aí é caixão e vela preta em Dourados. Vambora! Vamos embora, meu crack querido, eu tô com você até o final. Não interessa o resultado, seremos crack sempre. Crack até morrer, é crack é coração. Agora já não é mais na raça, agora já não é mais na técnica, agora é no coração, tem que ser na raça. Tem que empurrar os 26 mil, 28 mil cidadãos costarriquenses que acompanham o seu time bicampeão do estado, que precisa de boas vibrações neste momento. Vai sendo eliminado do campeonato estadual aqui em Dourados. Resultado que é reflexo da péssima campanha que o Crack fez esse ano. Mas o jogo é jogado, o lambari é pescado, tem que ser em campo. O Costa Rica é grande, tem experiência. Já passou por adversidades. Falta marcada. Quem sabe um gol ainda no primeiro tempo para ir pro vestiário, tudo igual. Matheus Henrique, professor Jean Rodrigues, um bom técnico vindo do Campeonato Mineiro. A bola bateu na mão ali, viu? Tenho certeza que fará um grande trabalho nos vestiários. Talvez o Marcos Tiquinho também possa fazer uma grande solução no intervalo, quando termina o primeiro tempo. Vamos ver, às vezes o Tiquinho, que era o cara da base, pode dar uma ajuda, Yuri. Ramiro, temos que mudar o nosso estilo de jogo, viu? Porque estamos lançando muita a bola pelas laterais, alçando muito. Os zagueiros deles são muito altos, estão sobressaindo sobre os nossos atacantes. Então a gente tem que trabalhar essa bola de pé em pé, rolar mais a bola, trocar passes mais rápido, que podemos chegar ao primeiro gol. Bolas alçadas do jeito que eles estão alçando nas laterais, não vai adiantar, que os zagueiros deles são muito grandes. Então quero passar a palavra para o Rogério, que o Rogério também vai dar suas análises sobre o jogo. Pessoal, boa tarde a todos, obrigado pela audiência. Aqui na Crack TV, né, tivemos aí aproximadamente 1000 pessoas assistindo nesse primeiro tempo, instantaneamente. E fica aí as palavras de vocês as minhas, né? Não tem muito o que comentar. Infelizmente o Costa Rica teve aquela falha ali dentro da área. E o Rodolfo, infelizmente, mais uma vez, teve uma má sorte que duas vezes no ano é sem base, né, cara? Teve essa má sorte lá em Rondonópolis e agora tem aqui em Dourados, a bola bate na trave, bate no braço, nas costas do Rodolfo e infelizmente entra. Mas paciência, Costa Rica não fez um tempo horrível, particularmente, é a minha opinião. Achei que foi um jogo relativamente equilibrado. Chegamos, mas o Dourados foi mais efetivo. A torcida fica agora para que, no segundo tempo, o professor Jean Rodrigues consiga fazer as alterações necessárias para a gente chegar no nosso gol de empate, levar o jogo para os pênaltis, quem sabe virá. Vamos na expectativa. Falando em nome da Drogarias Ultra Popular, a farmácia mais barata do Brasil. 3247-2231 e 3247-1320. Conosco também o Alto Posto Avenida, 3247-2260. Qualidade incomparável. Preço, atendimento inconfundível e preços imbatíveis.
Auto Posto Avenida. Vai trocar o óleo do seu carro? Fale conosco. Telefone 679-993-6896 para agendar o seu atendimento. Conosco também o Mercado César. Mercado da família. Preço e qualidade é lá no Mercado César, que tem a linguiça do César, que vai fazer uma grande diferença no seu churrasco. A linguiça do César é a tradicional, aquela apimentada, e também a linguiça com queijo. Compre a linguiça do César, que é uma delícia. Vasques Barbearia, se sentindo feio? Venha para a Barbearia Vasques e continue feio, mas de cabelo cortado. As duas sedes da Barbearia Vasques é na Avenida José Ferreira da Costa, 1971 Centro, e na Rua Ilza Martins de Almeida, 247, também lá no centro. Conosco também a Vision Art Comunicação Visual, outdoors, placas, banners e adesivos. É lá na Avenida J. Antônio Gabarão Vargas, 162-3247-1256. A equipe da Vision Art pronta para te atender. Construforte, a primeira opção dos profissionais da construção. A Construforte fica na Rua José Ribeiro de Souza, 139, lá no bairro Eldorado. Construforte. Conosco também a assistência especializada da Aicelux, assistência especializada em toda a linha de smartphones, celulares, tablets para você. Avenida José Ferreira da Costa, 1591A, telefone da assistência especializada da Aicelux é o 679-9689-8416. E conosco também a equipe da Forcel Esportes. Uniformes feitos para amantes dos esportes. O telefone lá da Forcel Esportes é o 16997723888 e o 16981593191, lá em Taquaritinga, São Paulo. Praça Padre José de Anchieta 31, Jardim Bela Vista, Taquaritinga, São Paulo. E você pode pedir lá na Forcel Esportes, que eles entregam no Brasil inteiro. Falou com o Marcelão, ele vai falar contigo. O Marcelão que fez essa peita bonitona aqui, ó. Ioricão, levanta aí pro pessoal ver a peita nova do Costa Rica Sport Clube, ó. Ah lá, Forcel Esportes. Obrigado aí pelo Marcelo, pela parceria e pelo lindíssimo uniforme da Crack TV. Tá bom, gente? Obrigado pela companhia de vocês. Vamos dar uma parada. Daqui a pouco eu volto trazendo o segundo tempo entre Costa Rica Esporte Clube e a equipe do Dourados Atlético Clube. A esperança que nós temos de ver o Crecão da Massa empatando, quem sabe virando. Não foi um mau primeiro tempo, não. Foi um bom primeiro tempo. Pequena falha, uma falha, por isso que não pode falhar. Uma falha e uma má sorte do Rodolfo, infelizmente, sai o primeiro gol. Mas vamos pro jogo. Daqui a pouco eu tô de volta. Feirão Consórcio Gazin. A sua oportunidade é agora. De 7 a 18 de março. Na Semana do Esportista da Gazin. Você compra toda a loja. Quando olhamos adiante, entendemos como o amanhã está próximo. Porque estamos trabalhando nele, hoje. Desbravamos horizontes, mas sempre respeitando seus limites. Aprendemos a sonhar com os pés no chão, pois passos conscientes nos levam mais longe. Nos levam a um futuro sonhado por pessoas que acreditam e que fazem do seu tempo o caminho para um mundo melhor. Nossas pessoas enfrentam desafios para fazer uma realidade cada vez melhor. Sabemos da nossa responsabilidade, por isso, aprendemos a semear as boas ideias. E o fruto do nosso trabalho é renovar. Energia limpa e sustentável que garante um futuro melhor para todos. Energia que produzimos com inovação e eficiência. Com brilho nos olhos e produtividade que se traduzem em resultados cada vez melhores. O futuro é um sonho que cultivamos todas as manhãs. Uma força capaz de abastecer cidades inteiras, capaz de transformar comunidades, melhorar a qualidade de vida das pessoas.
unindo todos os pontos e construindo um legado de transformação no setor sucroenergético. Juntos e engajados pelo mesmo propósito, buscar soluções criativas e rentáveis na produção de energia limpa e sustentável para o planeta. Átivos. Pessoas que renovam o amanhã. Bem-vindo a Construforte, sua loja de construção em Costa Rica. Na Construforte, oferecemos uma ampla gama de produtos de alta qualidade para todas as suas necessidades de construção e reforma. Nossa equipe especializada está sempre pronta para oferecer suporte e orientação, garantindo uma experiência de compra excepcional. Venha nos visitar hoje mesmo e descubra por que a Construforte é a escolha número um dos profissionais da construção e dos proprietários em Costa Rica. A nossa localização é na Rua José Ribeiro de Souza, número 139, Jardim Eldorado.
Vai começar o segundo tempo aqui no Estádio Douradão, onde por enquanto Dourados 1, Costa Rica 0. O Operário vai empatando com o IVM 1-1, vai passando o Operário. Por enquanto, Operário e Portuguesa, Dourados e Corumbaense. São os confrontos da semifinal, Costa Rica vai caindo. Eu, na minha opinião, no mínimo 3 substituições deveriam fazer. Deveria entrar Felipe Salles, deveria entrar o Christian e deveria entrar o jogador Adame, Vitor Adame. Fugiu aqui pra mim. São os 3, o Adame o principal pra entrar. Iorico, sua opinião. Ramiro, eu só mudaria no lugar do Michel, dos volantes, eu colocaria o Leque-Leque pra tentar alguma coisa ali na frente. É veloz, tem uma batida boa, quem sabe fazer o primeiro gol do Costa Rica, Ramiro. Vai começar o segundo tempo. Esse, Ori, que pode ser meu último tempo no Crack TV. Que o Crack possa me dar mais jogos na nossa televisão tão querida. Para isso, precisa pelo menos passar em pênaltis ou virar o jogo. Pelo jeito, sem substituição. O técnico gostou do que nós não gostou. Aí é o que eu falo. Tira a bola, Matheus Henrique. 45 minutos finais para o Costa Rica. Para definir o seu futuro no estadual de 2024. E talvez até o ano de 2025, tá? Porque se cair, meu amigão, aí tem que ficar dentro dos 4 na Série D. E daí quem cai nas quartas de final do Sul Mato Grossense para subir na Série D, não vou te falar que é fácil, viu? Se não chegar na final, não tem calendário nacional. Se não chegar ao título, não tem Série D. Se não chegar ao título, vê os adversários que já tem muito dinheiro chegar a montanhas de dinheiro. Vambora, meu craque querido. Eu te empurro por aqui. Eu vou acreditar até o último minuto. Já diria Jorge Matheus, enquanto houver razões, não vou desistir. Iorico apaixonado. O que você acha, Ioricão? Ramiro, temos tudo ainda para empatar e virar o jogo, Ramiro. Vamos ter fé que vai dar tudo certo, Ramiro. Mas acima de tudo tem que mudar a postura. Vambora, Costa Rica agora sofre a bola, sofre falta sem bola ali. E o Mutuca, o juizão tá longe do lance, né? Mas o Mutuca de graça. Aí vem o grandalhão ali só para encher as paciências. O jogador do Dourados deixou sem a bola. O Pepeta só quer confusão ali. O Salmásio muito molenga diante da situação. Já chega amarela, 2 ou 3 aí, Salmásio. Ah. Amarelou o número 11, Pepeto. O Costa Rica não mudou. O Jean gostou do que viu. Eu não gostei. Queria Adame no time. Vai trabalhando a bola a equipe do Costa Rica. Pouco mais do que 45 minutos para virar esse jogo. Eu acredito. Vambora, meu craque. Agora é o Dourados que acelera pelo lado direito, pelo lado esquerdo. Bola levantada na área, bola desvia na zaga. É escanteio. E bola aérea é coração às alturas, Iorico. É, Ramiro, bola aérea é mais um flash, mas se Deus quiser, vamos virar o jogo, Ramiro. 2 minutos e 50 do segundo tempo, Costa Rica joga contra o relógio. Vai pra cima deles, Crec. A bola agora é perigosa para a equipe do Costa Rica. Bola levantada do Dourados. Quem é que sobe por ali? Ninguém. A bola vai sobrar com o jogador do Costa Rica, que é Marquinhos Bala. Aí o Pepeto chega por baixo. E aí o Pepeto pode ser expulso. Porque o Pepeto já tem amarelo. Se o Salmásio leva risco, expulso o Pepeto. Um absurdo. Eu falava, colocar o Salmásio para um jogo desse era perigoso. M-
Me enche de raiva uma situação dessa. Vai trabalhando a bola a equipe do Costa Rica. De pé em pé. Adianta, time. Vamos, time. Richelme, a bola desvia no Pepeto. É lateral pro Costa Rica, já cobrado. Demorou. Agora sim, cobrado. Pra ninguém, recupera a bola, Dourados. Faz a falta o Joelson. No Costa Rica, todo mundo no aquecimento. Rogério, eu tô sem retorno. Lembrando que não foi uma chegada dura ali no, mas foi uma chegada por trás, né? Derrubou. Pra amarelo, e ele já tinha o amarelo, né? Exatamente. Por isso que ele deveria ter sido expulso, porque ele já tinha o amarelo. Saiu o Pepeto. Saiu o Pepeto, o Rogério Henrique é um grande técnico, né? Passou por Costa Rica, a gente sabe. Ele tirou o cara que ia ser expulso. Já devia ter sido expulso o Pepeto. Ele viu que o Pepeto não ia conseguir terminar o jogo e tira o Pepeto. E o Pepeto fica ali, fazendo graça. Vai pro banco, rapaz! Que você quer ir? Vai pro banco! A bola do Costa Rica. O Dourados quer achar, esquentar o jogo para enrolar o relógio. Sobe a marcação. E aí, se errar a bola, é perigoso. E aí, sorte que o jogador do Dourados, displicente que foi, chutou a bola para fora, Eurico. Ramiro, Costa Rica nesse momento tem que ter calma. Sair com a posse de bola, tocando de lado certinho, bola rápida. Usar mais as laterais, não pode sair no desespero. Estamos perdendo, mas temos que ter mais cautela, temos que ter mais calma. Lateral para a equipe do Costa Rica pelo lado direito ofensivo. Vai chegar Jô para a cobrança do lateral. Bola lançada para frente. A torcida no chat pergunta, cadê o Adame? É o que a gente quer saber também. Escanteio para o Costa Rica. Vamos, meu craque. Vamos, meu Costa Rica. A bola aérea defensiva é assustadora, mas a ofensiva é forte. Capricha, Jô. Capricha, Jô, na cobrança na área. Os grandalhões do Costa Rica. O Mutuca tá fazendo pênalti. Bola levantada. Olha o gol, olha o gol. Bola viva na área. Tira dali o Dourados. O único homem no campo de defesa é Rodolfo. Manda a bola pra frente. Olha o Joelson. Vai pintar o gol do Crack. A bola ficou pra trás. Ele cercado por três. Ninguém chega com ele. Rouba a bola a equipe do Dourados. Ramiro, a indagação mais uma vez sobre narração e por que, que a gente torce pro Crack. Pessoal, é porque é Crack TV, tá bom? A gente faz transmissão da Crack TV. A TV é do clube. Então aqui são torcedores do clube fazendo um jogo do clube. Não é uma transmissão de empresa, é do clube. Então a gente torce pro clube sim. Quem não estiver à vontade, se retire das transmissões. Aqui é diretoria, é funcionário, é torcedor, prestador de serviço. Nós somos da torcida do Costa Rica, gente. É isso aí mesmo. A gente torce pro clube. É parcial, sim. Justo, porém parcial. Quem quiser assistir transmissão que a gente não torce geralmente pros clubes, acessa aí youtube.com/boleirospantaneiros. Lá a gente transmite sem torcer pra ninguém. Já peço para você, entra no YouTube, no Boleiros Pantaneiros, mais de 1000 pessoas acompanhando o jogo aqui no jogo do Costa Rica, Dourados e Costa Rica. Já entra na Boleiros Pantaneiros, ativa o sininho, curte, segue nós lá na Boleiros Pantaneiros. Agora estica por ali, o bala, ele é rápido, melhor ainda para o jogador do Dourados. O bala briga por ela, recupera a bola vai sair, é lateral para a equipe do Crec. O relógio é inimigo do Costa Rica, Richelme com ela. Vai tentar lançar lá no Joelson. Aí ele vem. No bala. É lateral pro Costa Rica. Ramiro, já passou da hora do Crec mexer no time, hein, Ramiro? Ah, é. Gritante, né? Gritante. Já devia ter mexido no intervalo. Não entra o Adame. Não entra o Salles. Não entra os que chegaram. E aí... O amarelo pode ser até barato.
ver o gol que o Operário fez lá foi assustador, viu? Vai passando Dourados, vai passando Operário, já passou Corumbaense, já passou também a equipe da Portuguesa. Bola levantada na área, nas mãos do goleiro Léo Lopes, que faz a defesa. Já é certeza que teremos uma final Campo Grande. Não, ainda não, né? O Ivinhema pode classificar lá, pode ter ainda uma final do interior. O Ivinhema é guerreiro, vai lutando o time do Douglas Ricardo. 1-1. Precisa de mais um gol para levar para pênaltis. Aqui o Costa Rica também precisa de um gol para levar para pênalti. Dourados tumultuado no meio de campo, dificulta a passagem do Costa Rica. E agora se embolar ali, falta marcada para a equipe do DAC. Ramiro, lembrando mais uma vez, aí um abraço para toda a equipe da Atlas nos acompanhando. Hoje eles estão em massa, torcendo pelo CREC e assistindo pela CREC TV. Em especial lá o seu Bruno Serapião, é um grande apoiador e por isso que hoje a Atlas está estampando a camisa do CREC. Obrigado pelo apoio, né? Vamos na torcida que vai dar certo, daqui a pouco a gente mata. Mandar um abraço também para Forcel Esportes, Farmácia Ultra Popular, Mercado César, também a Vision Art, também agradecer a Barbearia Vasques, também a Construforte, todos os companheiros da CREC TV. E aí o Dourados é braço para tudo quanto é lado, né? Não é boxe, não. E aí o juizão tem que dar o amarelo, Salmásio, pelo amor de Deus, viu? E o Dourados agora vai pro chão e toma o cartão amarelo. Gustavo Alexandre tomou cartão amarelo. Fez toda a graça possível também, né? E agora o Salmas também vai precisar de muita calma, né? O jogo vai entrar em um período de muita catimba, né? O Dourados também tem todo o seu direito, isso é inquestionável. Vai tentar segurar o jogo, que der pra cair, ficar caído, vai cair. É a estratégia de jogo e a gente não pode nem reclamar em relação a isso. Faz parte do jogo, né? O que o Costa Rica precisa fazer agora é bola no chão, ir pra cima de todas as formas, Ramiro. Não adianta nesse momento pegar e ficar tentando segurar também. Se for pra perder, perde 2-0, 3-0. Mas indo pra cima e tentando fazer gol. Vem bala, ele é rápido, ele acelerou pelo lado direito, bola lançada na área, tira dali a zaga. Tá na hora de mexer, tá na hora de ser corajoso. O Costa Rica tá sendo eliminado, tá na hora de sacar volante, sacar lateral, tem que ir pra cima. É tudo ou nada, é 10 ou 1000, não tem jeito. Vamos pra cima, Costa Rica. Tá na hora de entrar o Adame. Vambora, Crec. Vambora, Jean Rodrigues. Vambora, meu auxiliar. Vamos. Costa Rica, Cobra do Norte. Vambora, eu tô contigo. É até o final, é até o último segundo. Enquanto houver razões, não vou desistir. Já diria Jorge Matheus. E quem diz isso é o Ramirão hoje. Vamos, Crec, mais lindo do mundo. Eu empurro a cobra por aqui. Eu vou tentando levar o Costa Rica a um placar de empate. Marquinhos Bala, ele chega melhor pro zagueiro. Que acompanha tiro de meta para a equipe do Dourados. Ramiro, esses lançamentos aí, Ramiro, não adianta. Nós temos que sair mais ligeiro, toque pé em pé, Ramiro, mais ligeiro. Porque esses lançamentos, toda hora o zagueiro vai sair na frente ali, Ramiro. Não sei se treinou o que eu vou falar, mas um time com 3 zagueiros hoje era bom, hein? Aproveitar e mandar um abraço aí, Ramiro, pra Kátia, pro seu Ayrton. Pessoal que tá ligado com a gente aí na CREC TV, um abraço pra vocês, obrigado pelo carinho. Lembrando também que já tá começando a escurecer, já tava na hora de ligar os refletores, viu, Eurico? Mas eu falava, Eurico, se tivesse treinado, eu não sei se treinou porque não tenho mais acesso, né? Porque fecham os portões agora. Mas enfim, talvez um time com 3 zagueiros, para poder adiantar os laterais, aumentar o meio de campo e tentar ficar um pouco mais agudo, né? O Dourados não vai mais atacar. Agora no pé de ferro ganhou o jogador do Dourados. Bola lançada de lado. A bola continua com a equipe do DAC. O Costa Rica está posicionado estranho. E daí chega e faz a falta o Chico. O Chico podia chegar também, né? Chico chegou atrasado fazendo a falta, Ramiro. Não, mas ele podia chegar pro jogo, né? Porque no primeiro jogo não conseguiu. Agora de novo.
Vai vir substituição. Vai vir Leque Leque e Christian Almeida. Ramiro, pode falar. Tá incorreto, assim, pelo que o pessoal tá postando aqui no grupo de cronistas, é 1-0 pro Ivinhema, não é empate. É, a informação veio da Rádio Cidade, que tava 1-1, né? Mas pra mim a informação era de 1-1. Eu vou confirmar aqui. Aqui pra mim, o pessoal dos cronistas postaram aqui 1-0. Eu, pelo menos não tô encontrando aqui gol de empate. Se tiver, manda pra gente aí no WhatsApp. Porque também nossa conexão tá bem lenta, pessoal. A gente não pode ficar arriscando também colocar muito download aqui, porque senão vai atrapalhar pro pessoal que tá assistindo. E por isso a gente não tá nem arriscando ficar navegando aqui na internet pra prejudicar a transmissão. 1.100 pessoas acompanhando o Costa Rica, que vai tomar contra-ataque de novo. Vai acelerar por ali o jogador número 19 da equipe do Dourados. Ele acelera, tenta. Chega o Matheus França, só na bola. Rouba a bola e sai jogando. Já já vai entrar Leque Leque e Christian Almeida no Costa Rica. Eu acho que vai sair o Bala e o Guilherme. Eu tiraria o Adãozinho e tiraria... Ele vai tirar o Joelson. Vai sair o Bala e o Joelson para a entrada do Leque Leque e do Christian. É o Christian ou é o Felipe Salles, hein? Felipe Salles, né? Para a entrada do Felipe Salles e do Christian. Não, mas daí nós vamos ficar sem centroavante? Não, entrou... Pera aí, vamos corrigir. Então sai o Joelson e o Marquinhos Bala para a entrada do Diego Leque Leque e também do Felipe Salles. Eu acho uma boa. O Joelson, infelizmente, teve algumas falhas no primeiro tempo. As finalizações dele ali, a última bola de passe, estava com bastante dificuldade, né? Então, conseguiu fazer um trabalho razoável no primeiro tempo, mas acho que era um bom momento para fazer a troca. Eu também trocaria o Joelson, como fez o professor Jean. E eu não tiraria o Joelson porque é o homem de área. É o único de área que a gente tem. Eu deixaria o homem na área. Mas eu tiraria para trás. Tiraria volante, ia para cima. O Crack tá perdendo, precisa empatar. Abraço aí pro Beto. Beto, um abraço pra você e todo mundo que tá curtindo a Crack TV. Tá 1-0 pro Ivinhema, tá? 1-0 pro Ivinhema, lá tá dando pênalti. 1-0 pro Ivinhema, vai mexer a equipe do Dourados, vai sair Canhoto, vai entrar, deve ser o Luan, não tem a numeração aqui, eu vou tentar descobrir, tá? Um parece que é o Luan, vou conferir, e o outro parece que é o Hipólito. Intervalo em Campo Grande, 1-0 pro Ivinhema. Estava aqui atualizando aqui as informações, 1-0 para o Ivinhema, vai dando pênaltis lá. A Portuguesa vai ver seu adversário por enquanto em pênaltis. Já o Corumbaense vai vendo o Dourados classificando, primeiro jogo por enquanto lá no Pantanal. 1.100 pessoas da transmissão acompanhando Costa Rica e Dourados, Dourados e Costa Rica. E eu também quero ver aqui a substituição, deixa eu confirmar quem entrou na equipe do Dourados, tá? Deixa eu ver se eu acho certinho aqui. Trabalha a bola, Mutuca. A torcida do Dourados não para um segundo sequer aqui no Douradão. A gente já estava no estádio há uma hora antes do jogo, uma hora e meia antes. Eles já estavam tocando demais. Entrou 19, Dandan. Também entrou 16, Hipólito. E entrou 17, Luan. Saiu o Canhoto, saiu o Pepeto e eu acho que saiu o TH, o Túlio Renan.
Trabalha a bola a equipe do Dourados, agora é a vez do Costa Rica. Isso que eu não entendo, o Costa Rica tá perdendo e tá todo acuado. Você entende isso, Yuri? Ramiro, nesse momento melhor o Dourados em campo, hein, Ramiro? Vai chegando o Dourados, bela jogada, agora vai chegando na linha do fundo, vai fazer! Meu Deus do céu! O que que aconteceu, Iorico? Graças, graças! O goleiro, o jogador do Dourados, não faz o gol! Já não tinha mais nada para fazer, Rodolfo! Fintou o Richelme por aqui, chegou na cara do gol, tocou e ninguém empurrou para os fundos da rede! Que poderia ser o gol que mataria o Costa Rica, Iorico! Agora vem o Costa Rica para o contra-ataque, agora é perigoso! Vem o Crec, acelerou, bate! Bate pro gol! Bate pro gol! Olha lá o Costa Rica chegando! Gol! Felipe Salles, que eu falei, entra no intervalo! Entra, porra! 1-1! É muita teimosia! 1-1 pro Costa Rica! Jogada pela direita, Chico lançou dentro da área e Felipe Salles sozinho cabeceou pro fundo da rede do gol do goleiro do Dourados. 1-1, Crec Dourados, Ramiro. Era só o que a gente estava pedindo desde o intervalo, né? Depois a gente é o bobão da Costa Rica ainda. É bobo de deixar os outros falar bobagem, essa é a verdade. 1-1 aqui no Douradão. Agora pênaltis em Dourados, pênaltis em Campo Grande por enquanto. Lá no intervalo aqui. Na metade do segundo tempo. No primeiro tempo, Costa Rica era melhor, o Dourados castigou. Agora era a vez do Dourados estar melhor. Eles erraram um gol na cara do gol. Eles erraram um gol na cara do gol. E o Costa Rica no contra-ataque foi cruel. Felipe Salles faz seu primeiro gol com a camisa do Costa Rica. Ele que em Costa Rica errou uma cabeçada dessa. Ele não erraria duas. Felipe Salles, no fundo das redes. O Léo... O goleirão cochilou, Iorico. Ramiro, melhora o Crec agora. Tem tudo para virar o jogo, Ramiro. Lance, bola na área, impedimento marcado. Tentou levantar lá pro Luan. Já sobe a bandeira de impedimento. Um a um. Estamos indo para pênaltis aqui. Eu sou mais você, Rodolfo. Eu ainda acredito na virada do Costa Rica, do craque mais lindo do mundo. O oferecimento da Forcel Esportes. Uniformes feitos para os amantes do futebol. A Forcel fica lá em Taquaritinga, 679-9772-3888. Conosco também a equipe da iCelux. Assistência especializada em toda a linha de smartphones, telefones celulares e tablets na Avenida José Ferreira da Costa, 1591. Telefone 67996898416. Vem Dandan, ele tenta acelerar por ali, melhor pro jogador do Costa Rica, a bola ainda viva pro Dourados, Rodolfo, com a bola desviada, a bola ficou difícil, o Rodolfo faz a defesa, São Rodolfo pula nela, o gol do Dourados foi do Túlio Renan, o gol do Costa Rica foi do Felipe Salles, o Costa Rica empata no Douradão, emoções até o final, eu falava, enquanto houver razões não vou desistir, enquanto tiver 1% de chance terei 300% de fé, vambora meu craque querido, ele toca a bola pro Felipe Salles, tenta Chico, bola rolada pro lado direito, vai tentar levantar a bola na área, equipe do Costa Rica, agora quem é que sobe, vem Costa Rica, cadê a sobra, Costa Rica, a bola é do Dourados, já vai sair jogando por ali, Luan dá o tapa de lado, buscando Dandan, Dandan domina a moleca, Dandan tenta acelerar, bela jogada do Dourados, a equipe do Daqui acuadinha aqui no campo de defesa, agora acabou a cera do Dourados, agora acabou a cera do Dourados, a bola sai lateral para a equipe do Daqui. Muda a situação do jogo totalmente, né? Quando você tem essa tranquilidade de um gol. E essa é uma máxima que a gente adotou nas nossas transmissões, né, Ramiro? De que quem tem um gol não tem nada. Quem tem dois gols também não tem nada. Mas quem tem três tem um pouco de segurança, né? E um gol, infelizmente, deixa, às vezes, nesse comodismo e o time acaba segurando. Mas agora o Costa Rica tem essa calma para pegar e trabalhar a bola com mais tranquilidade. Também segurar o placar para tentar matar o jogo, sem contar substituições que ainda tem possibilidade para entrar mais gente descansada e para frente para matar o jogo, Ramiro. E eu ainda não conformo com a não entrada do Adame.
Não tem explicação a não entrada do Adame. Trabalha a bola a equipe do Dourados. O Dourados toca a bola pelo lado esquerdo de campo. A equipe do Costa Rica toda no aquecimento. Levantada a bandeira, impedimento marcado. Agora a torcida do Dourados se preocupa e já não consegue mais apoiar da mesma forma. A charanga toca o tempo inteiro. A cornetinha que vai tocando é insuportavelmente a favor do Dourados. Porém, a torcida sentiu, Iorico. 1.200 pessoas nos assistindo. 1.200. Amil, tá na hora de substituição no Crack de novo. O Chico já não aguenta mais. Eu, se fosse eu, o Jean, colocaria o Adame no campo. Colocaria o Adame e o Christian. Lateral para a equipe do Costa Rica. Adiantava o Guilherme. Apareceu os Gandula de novo. Tinha sumido, né? A bola é do Michel Eloy. Dá o tapa, gira o jogo, busca o Jô. Jô domina a moleca. Do lado direito tem Chico, no meio vai ter o Guilherme. Passe feito na frente, buscando o Leque-Leque. Tira dali a equipe do Dourados. A equipe do Dourados sentiu o gol. A lateral para a equipe do Costa Rica. Crack TV, torcemos juntos com você. Um abraço para a senhora, minha esposa, a Aine, nos assistindo lá em Costa Rica. Ramiro, ela falou para você ter calma, senão você vai infartar. Ora, Aine, é muita raiva que passa. As pessoas vai que são certinhas. Vamos Beijo, que vamos. Obrigado por estar conosco também. Com certeza minha mãe, meu pai assistindo, meus familiares aí. Obrigado pelo carinho, né? E pela paciência da gente estar sempre na estrada e vocês ficando por aí. Mas é um negócio que a gente faz com muito amor e também pelo amor que tem nossos familiares para levar o pão de cada dia para casa. Só para vocês saberem, hoje vindo para o jogo, vem a Crack TV, vem a Super FM e vem a Rádio Cidade. O pessoal da Super FM sofreu um acidente, bateu numa anta, nós solidarizamos a eles. Graças a Deus estão todos bem, mas não puderam chegar para a transmissão. É esse risco toda a viagem, a gente faz com muito carinho. É muito fácil apontar dedo e falar bobagem, mas fazer o que a gente faz não é assim não. Chegou o Dourados, lance perigoso, a bola viva dentro da área, tira dali de qualquer maneira. Então eu quero agradecer, Rogério, aos nossos familiares que sempre nos apoiam. Para quem acredita em Deus, os nossos familiares oram por nós. Para quem não acredita, a gente respeita igual. Acredita em alguma coisa. Mas a verdade é que as nossas famílias sabem todo o sacrifício e esforço que fazemos com muito carinho para levar até vocês, Cobra do Norte, torcida do Crack mais lindo do mundo. As emoções do Costa Rica, que vai levando o jogo a pênaltis. Vem Richelme, bola lançada para o meio de campo. Tenta brigar por ali, melhor para o Dourados. Chega rasgando o Michel Eloy. Aí saiu da falta o jogador do Dourados, bela bola enfiada. A bola bate e rebate, bola para o alto. E solou tudo, Dandan. Ficou ruim para o Gui ali, viu? E acho que vai vir amarelo para o jogador do Dourados. Já veio o amarelo, foi dado amarelo para o outro jogador do Dourados. Amarelo então para o jogador Dandan. Luan. E as luzes não são acesas ainda. Deixa eu dar uma olhada aqui no tempo de jogo. Adame em campo. Vem Vitor Adame. Não sei se vem pro lugar do Gui, que vai ser atendido. Vamos ver no lugar de quem vai entrar o Adame. Quero mandar um abraço pro Dr. Mauro, nos assistindo. Lá da conveniência. Grande advogado, grande amigo, Dr. Mauro, doutora Thelma. Um grande abraço a vocês e toda a sua família. Meu vizinho ali, muitos anos. Quero mandar um abraço pro Eduardo Alban também. O Rogério Henrique reclama muito, tenta apitar o jogo. Conhece o Crack mais lindo do mundo. O ano passado esteve aqui, foi campeão conosco. Pois fez 6 jogos e 6 vitórias, o grande Rogério Henrique. Hoje vai vendo o Costa Rica medindo forças com o seu Dourados. 1-1, jogo que vai ir na pênaltis. Trabalha a bola a equipe do Costa Rica, o Adame vai entrar no lugar de quem? Eu acho que é no lugar do Adãozinho. Bola lançada, olha o Costa Rica chegando, Felipe.
Ele vem pra área, bola lançada pro meio, ninguém chega. Agora sim, bate daí, João, bate daí. Ele gira de lado, olha a batida, desvia por ali a bola. O Costa Rica vai tentando, vai macetando a equipe do Dourados. Tira dali de cabeça o jogador que parece que é o Gustavo. A bola sai lateral para a equipe do Costa Rica. Quando vai, já cobrou, rapidinho. Felipe Salles com ela, ele domina, ele tenta, ele acelera, ele dá o tapa de lado para Richelme, vai levantar a bola na área, ele belo corte do Richelme, a bola ainda bate no lateral do Dourados e sai a lateral. Quando vai entrar é Vitor Adame e vai mexer as últimas duas o Dourados. Vamos ver quem vai entrar, sair para entrar do Adame. É o 7, Chico. Só lembrando para todo o pessoal que está aí conosco, é muita gente comentando, pessoal, mais de 1000 pessoas assistindo. A gente dá uma preferência para os patrocinadores, para os familiares. Porque realmente é muita gente pra gente lembrar. Além de algumas mensagens, né? Mas o Guilherme Silva aqui tá dizendo que ele acredita que não tem fiação no estádio do Oraldão. Já uma informação de um torcedor, tá, pessoal? Não tem iluminação. E se eu não me engano, eu ouvi isso, que teria sido furtada a fiação. Mas daí se tiver pênalti, não bate? Então. Meu Jesus amado. Mas realmente não sei. Informação de um torcedor mandando aqui pra gente que não teria luz aqui no estádio por isso. Eletricidade tem, só não funciona os refletores direito. Mas veremos. Sai o Chico para a entrada do Adame. O Greg vai fazer mais um gol, gente. É. Vou fazer mais um golzinho e larga a mão disso. A verdade é que o Adame entra não na posição dele, mas entra perto da área. Eu gosto disso. Briga ali o leque-leque. Vem o Dourados. O Costa Rica ainda tem mais duas substituições. Sai o Chico cansado. Ele que fez o passe para o Felipe Salles, deu assistência do gol. 1-1. Ramiro, quero mandar um abraço para todos os torcedores aí que estão comentando, que entendem. Falando assim, pessoal, eu sou torcedor do DAC, sou aqui de Dourados, né? Não consegui no estádio, estou assistindo aqui pela CREC TV. Parabéns pela transmissão. Eu entendo que a transmissão é do CREC, então estão fazendo aquela transmissão que é com torcida mesmo. A gente torce por CREC e o pessoal que entende está de parabéns, né? Se a gente estivesse assistindo pela DAC TV, não teria muito direito a reclamar também, tá, pessoal? Mas é por isso que a gente torce, por isso que não é uma transmissão imparcial como nas outras. Como eu disse aí, segue a gente lá em youtube.com/boleirospantaneiros. A gente transmite futebol amador, tem muito jogo legal de futebol lá em Costa Rica e região. Tenho certeza que vocês vão gostar também das nossas transmissões, tá bom? Um abraço para todos, obrigado aí pro pessoal que nos entende, que nós somos torcedores e ficamos esperados aqui às vezes, tá? É uma forma de transmitir, igual faz as televisões dos times maiores. É igual a Energia 97 quando... e vem Dourados, lance perigoso, vai chegando por ali, errou o passe, vem Rodolfo, faz a defesa. Igual quando é o Energia 97, é jogo do São Paulo, é narrador, comentarista São Paulino. É do Corinthians, narrador, comentarista corintiano. É do Palmeiras e assim por diante. Aqui, nós somos do Costa Rica Esporte Clube, nós respeitamos as outras torcidas. Nós falamos a verdade. Mas nós somos parciais, torcemos pro CREC. Bola lançada pra frente. Trabalha Dourados. Eu falava que esse jogo tinha um cheirinho de pênalti. Eu falava, 1-1. No momento que o Costa Rica era melhor, Túlio Renan faz o gol do Dourados. No momento que o Dourados era melhor, Costa Rica com Felipe Salles empata. E agora vai chegando por ali a equipe do Costa Rica. Bela jogada do Guilherme. O leque-leque não consegue dar seguimento na jogada. A bola já recuperada e agora falta. Atropelou a dama ali, né? Não tem jeito, né?
Crack TV, torcemos juntos com você. Quero mandar um abraço pro Enzo. Enzo acompanhando a gente na transmissão. Também aqui é o Silene, sempre acompanhando o Costa Rica Esporte Clube. Quero mandar um abraço, amigo, pra minha filhinha lá aqui do ano, Maria Fernanda, pra mãe dela, Tatiane. Mandar um abraço pros meus filhos, Eduardo e Igor. O papai ama todos vocês. Estamos aqui transmitindo o jogo Costa Rica e Dourados. Vai chegando o Costa Rica, bela jogada ali. Pra mim falta, o juiz diz que não foi nada. Recupera a bola, a equipe do Dourados briga por ela ali. O Costa Rica, agora vem o Dourados meio desorganizado para o contra-ataque. Vai tentar o lançamento, lance perigoso. Vem Rodolfo pra fazer a defesa. Dominou no peito e saiu jogando. Bola de lado, tocada pra Jojo. Acelera pelo lado direito, campo escuro aqui em Dourados. Se não tem luz, não dá pra mandar jogo nesse horário. Vem Dourados, vem Costa Rica com a bola pelo lado direito. Adame deu o tapa de lado, buscando o Eloy. O Eloy apertou. Mesmo assim, agora falta marcada. Falta e cartão amarelo. Fazia hora que ele vinha pedindo para tomar esse cartão. Vinha se enrolando tudo no Eloy. Já batido. Vem por aqui o jogador que é Felipe. Felipe domina a moleque, o autor do gol do Costa Rica. Ele já leva pro fundo. Eu falo, não adianta essas bolas para trás. O Felipe, a primeira foi para frente. A bola já chegou lá na frente. E agora ali deixou o braço o jogador do Dourados. Deixou o cotovelo. Covarde. Na jogada covarde do jogador do Dourados. O Richelme foi criar confusão. O Dourados soltou o braço no rosto ali, Iorico. Calor do jogo, Ronimiro. Segue o fluxo. Do pescoço pra baixo é canela, falou Iorico. A bola é da equipe do Dourados. Já bateu o lateral, já sai pelo lado esquerdo por ali o Dourados. Trabalhando bola, agora a bola pelo centro de campo. Começa tudo lá na defesa. Com o Abdala, dá o tapa pra frente. Tentando o centroavante do Dourados. Agora lance perigoso, meu Deus do céu. Tira dali, meu Deus, passou, bateu pra fora. O Rodolfo acompanhou num golpe de vista. A bola foi passando devagarzinho, devagarzinho, até bater lá no fundo das placas de patrocínio aqui do Douradão. O Rodolfo fica no chão, tomara que seja só para dar uma respirada. Precisamos de você, Rodolfo, mas quero dizer também, viu, Rodolfo nos treinos foi bem nas cobranças de pênalti. O Jordão foi excelente. Só que daí também tem um negócio, quem tava batendo era os nossos jogadores, né, Yuri? Se eles pegaram os nossos, goleiros tão bom, mas vai saber se os batedores tão bom, Yuri? Mas os deuses do futebol hoje vai estar do lado do nosso goleiro Rodolfo e vamos sair daqui com a classificação. Vem mais duas substituição. Vai entrar. Vem ali. 20 é o Serginho? É? 20 é o Serginho, Iorico? Se você conseguiu olhar, Iorico. Serginho, Ramiro. Vai entrar o Serginho e vai entrar o... Parece que é o Christian, né? Quero mandar um abraço pro Valtinho, quero mandar um abraço pra Lara, quero mandar um abraço pro Guto, pro Júnior Passarinho. Mandar um abraço pra eles, estão lá no Rio de Janeiro, no Grande Flusão. Guto, onde você estiver, nossa torcida estará contigo, meu amigo. Avaliando aqui, no primeiro tempo a gente já teve algumas situações de lances. Já foram um pouco mais acalorados e... já tivemos alguns lances a mais, né? Eu acho que o Salmásio vai ter que dar uma salgada nos cartões aí para ambas as equipes, talvez, para que a gente não chegue no final aí de segundo tempo com um jogo mais pegado. Faltou a parte disciplinar do Salmásio, viu? Falta começando a precisar pegar um pouquinho mais pesado. Entra o Serginho no lugar do Guilherme. 1-0 e Viema. Pênalti lá, pênalti aqui. Lá o jogo 30 minutos atrás do nosso aqui. E aqui, lá está nos 16 do segundo tempo. É, e aqui já deve estar perto de acréscimo. Serginho no lugar do Guilherme e o jogador Christian no lugar do Adãozinho. Então o Christian e o Serginho vão ser os dois volantes. E vai adiantar. O que vai adiantar ali? Entendi agora, peraí. Tá Rodolfo, Jô, Matheus, Richelme, Serginho e Christian. Ramiro, Serginho e Eloy. Vendo as imagens aqui, acompanhando o resultado, é triste de ver que maquiaram o Jacques da Luz para uma partida
da Copa do Brasil e o gramado. Tá ridículo o campo lá, né? O gramado, olha aqui, olha aqui. Novamente. Nossa, lixo. É triste ver isso. Vai chegar. Olha lá, vai chegando o Dourados! Desperdiça duas vezes nessa bola. Meu Deus do céu, torcer pro Dourados também não deve ser fácil, viu? Graças a Deus eu torço pro Crec. Rogério do céu, o campo de um time do tamanho do Operário. Terceiro colocado no Brasileiro de 77. Campeão invicto, 2-3 anos seguidos aqui. Um grande time, 14 vezes campeão. Campeão mato-grossense, campeão sul-mato-grossense. Já bateu o Bayer Leverkusen num campeonato internacional. E daí ter que mandar jogo num potreiro desse, pelo amor de Deus, viu? Então o Costa Rica com três volantes, Serginho, Eloy e Cristian Almeida. 1.300 pessoas com a gente. Grande 1.300 é um recorde, né, Rogério? Não, nós tivemos 1.500 na final, né? 1.500 na final. O Dourados parece que já gosta do empate. Mas vem pro ataque, lance perigoso, vem Rodolfo! Escanteio para a equipe do Dourados, vai pro gol Rodolfão. A torcida do Daqui sabe que é um bom momento, empurra a torcida, empurra o time da casa. Sabe que a bola aérea do Costa Rica é tenebrosa. Não quero narrar lance do Dourados não, eu tô com medo. Não quero falar, bola na área. Não, pessoal, fui olhar o tempo e o placar, tá certo? A gente faz várias coisas ao mesmo tempo. E eu perdi o lance aqui, eu não vi a bola sendo alçada na área. Eu achei que ainda o jogador tava indo pra bater o escanteio. Então eu peço desculpas. O Dourados lançou a bola na área sem perigo e o Costa Rica já tá no ataque. Crec TV, torcemos juntos com você. Eu tô tentando ir olhar o tempo, toda vez que eu vou olhar acontece o treino, olho. Aí, vamos olhar aqui. 41 jogados, minutos finais, olha o Costa Rica chegando. Léo errou tudo por ali. Eu não sei não, hein, eu tô achando que o Léo tá meio estranho. Parece que ele tá meio coisado no dia de hoje. Trabalha a bola a equipe do Costa Rica, se levantar essa bola pra lá é perigo. Já dá o tapa, olha o Costa Rica triangulando, tenta a jogada, falta perigosa, e pode ser aí. Falta perigosa. Vem Vitor Adame pra bola. Pode ser o gol da virada do Costa Rica. Se for pro gol, me chama que eu vou, Crec querido. Tô sentindo que é um bom momento. A bola tá murcha, trocou de bola. Eu acho que era isso. Léo Júnior, Tony Love, Jackson, Felipe Jesus lá no CT, Israel, todos torcendo muito. Pode ser agora. Arthur, Iago, todos que fizeram parte desse elenco e fazem. Yuri Carrisca, um tempo a mais aí, os acréscimos. A gente vai chegando aí já 42 minutos e 30. 6, 7 minutos tem que ser, hein? 5 minutos ele vai dar, Rogério. Tô achando que o Jô vai fazer um golzinho. Tô achando, Ramiro, que é o pode gol do Jô. Acreditar no rebote que vai dar rebote. Vem o Costa Rica pra bola, Jô. Quem sabe o gol de virada, eu vou pra loucura. Concentrado, o Jô partiu, bateu, por cima do gol. Chega o Costa Rica, 1-1, resultado que vai dando pênaltis. Vai ser pênalti no escuro. Na matéria do Hora da Notícia eu falava, que jogo com cheirinho de pênalti. Pra entrevista pro TVE, que cheiro de pênalti tem esse jogo. Olha, Rogério, cheirinho de pênalti. Eu ainda acredito que o Costa Rica vence no tempo normal, mas nos pênaltis eu sou São Rodolfo. E essa jogada foi ridícula, Iorico. Foi jogada linda essa. Maravilhosa. Ridiculamente boa, né?
Que jogada ridiculamente boa pro Costa Rica. Tocou pra ninguém. Ramiro, vou arriscar, viu, Ramiro? Leque-leque vai fazer o gol da classificação. A mim pode ser até de mão, impedido aos 49, o juiz dizendo que é aos 48. Eu só quero ir pra Corumbá. Eu quero dar um abraço no Ado, aquele senhor gigantesco amigo meu. Um encontro de gigantes. E aí dominou, pareceu que eu achei que tinha sido na mão, mas não foi. Bola pra frente, briga o Costa Rica, agora foi na mão. Juiz marcou, falta pro Costa Rica. Aí ele joga a bola pra trás, usa da experiência, tapa de lado. Vem o Costa Rica, manda essa bola pro Adame. Ele domina, ele é perigoso, ele acredita, ele vai levando. Foi falta não? Ah, ele deu falta lá atrás. O Adame pega a bola, amigão, não tem bola pra trás não, é pra frente o tempo inteiro. Vai levantar a bola na área, 44 jogados. Vamos ver quantos teremos de acréscimos. Será que teremos pênaltis? Será que é dia de São Rodolfo? Ele que já é herói da torcida. Será que escreve mais um capítulo na sua história? 1.600, Ramiro. 1.600 para bater o recorde. Aqui é igual leilão, meu amigão. Bola levantada na área, olha lá, saiu o Léo estranho. O Léo tá coisado hoje. Eu tô sentindo que ainda dá pra fazer no tempo normal. O Léo tá coisado, Léo. Já tira por ali. O Costa Rica manda a bola pra frente de novo. Tenta brigar. Por cima a bola vai sobrar pro Costa Rica. Belo domínio do Christian. Ele domina. Bela jogada. A bola explode no jogador do Dourados. É lateral pro Costa Rica. A torcida nessa, impaciente. Nessa altura do campeonato você já vai vendo, né? A bola veio pro contra-ataque, pro campo de defesa do Crec. O Crec já nem quis saber. A bola pra frente. É, agora é muito mais na vontade do que na habilidade, hein, Ramiro? Eu acho que já chegou nos tempos aí que vamos chutar pra frente, o que sobrar é lucro, o que foi pra dentro do gol é gol e tá bom. Não vai ser muito na habilidade esses últimos minutos, é o que eu acredito. Eu falava que tinha que ser no coração, né, Rogério? Bonito a coreografia da torcida do Dourados, né? Vai chegando o Costa Rica, briga por ela, ainda acredita, a bola lançada na área, quem é que sobe, a bola tá viva! E o Bandeira já deu tiro de meta. Léo com a bola. Vai subir os acréscimos aqui no Douradão. Se der Dourados, o jogo é em Corumbá. Se der Costa Rica, o jogo é em Costa Rica. A torcida do Corumbá, Rogério, pode estar junto com nós nessa transmissão. Acreditou Costa Rica, acelerou por ali, falta por trás. E tem que ser vermelho. Foi uma jogada ridícula do jogador do Dourados. Hã? Ô, louco, carrinho por trás com os dois pés. Na minha opinião é que era pra vermelho. Continuo com a opinião. Falta por trás, o cara vem com as duas pernas, moço. Ridícula a jogada. A equipe do Dourados bateu muito no jogo. Esses pontos são importantes de lembrar, né? Teve, assim, um certo descontrole em relação às batidas, né? Vai pro lance, amigo. Vem o Dourados, lance perigoso, driblou primeiro. Vem o Costa Rica por ele, falta por trás, o juiz mandou seguir. Só na bola, disse ele. Foi lateral pra equipe do Costa Rica, confirma o Rogério que foi na bola. Foi na bola. Nem reclama o Dourados. Vem o Dourados pelo lado direito, bateu! Meu Deus do céu! A torcida do Dourados chegou, grita gol! Pode até ter passado longe, mas no lance de ótica aqui, parecia que ela ia explodir no fundo da bochecha da rede, Rogério. Passa perto, Ramiro. Dá mais um susto na gente. Vamos chegando aí já aos 48 e subiu placa de acréscimo. Eu não vi nada. Também não vi, mas teve essas situações do jogo, né, Ramiro? Foi um jogo duro, o Dak jogou um pouco mais solto do que o Costa Rica nas chegadas, né? Bateu um pouco mais. Mas a gente falou desde o começo do primeiro tempo. Costa que não jogou mal o primeiro tempo, conseguiu chegar bem, né? Vem pro empate e agora pressiona bastante para talvez ir pro gol da virada. É um jogo bastante equilibrado para os dois lados. Com o Costa Rica, ao meu ponto de vista, ligeiramente melhor. Também achei o Costa Rica melhor. A bola vai sobrar pro Dourados. Lance que pode levar perigo. O Dandan é liso. Ele rola de lado.
talvez o último lance do Dourados, bola lançada na área, tira dali o Michel Eloy, talvez o melhor do Crec, ele briga em todas, ele acredita em todas, e aí a falta marcada, e ele já tem amarelo, tem que botar pra rua, perca o Salmásio na parte disciplinar. Depois do escândalo que fez o jogador do Dourados, ele já tinha o amarelo. Amir, o pessoal aqui da Rádio Cidade também confirma pra gente que não teve. Acabou! Fim de jogo, pênalti! Final não foi de mostrado jogo! O acréscimo. Não teve acréscimo, não. Não teve acréscimo, não foi mostrado. Abemos pênaltis no escuro. Eu vou dar uma descansadinha, vai Eurico, vai Rogério, porque eu venho pras emoções dos pênaltis. Comercial, né, Rogério? Valeu! Bem-vindo à Construforte, sua loja de construção em Costa Rica. Na Construforte, oferecemos uma ampla gama de produtos de alta qualidade para todas as suas necessidades de construção e reforma. Nossa equipe especializada está sempre pronta para oferecer suporte e orientação, garantindo uma experiência de compra excepcional. Venha nos visitar hoje mesmo e descubra por que a Construforte é a escolha número um dos profissionais da construção e dos proprietários em Costa Rica. A nossa localização é na rua José Ribeiro de Souza, número 139, Jardim Eldorado.
Vamos então para cobranças de pênalti. Lembrando, pessoal, que com esse empate, o Costa Rica chegou a 13 pontos. Então, passando o Dourados, o primeiro jogo será em Costa Rica e o segundo em Corumbá. Se o Costa Rica for eliminado, aí o primeiro jogo em Corumbá, o segundo em Dourados. Agora chegou a hora. Rodolfo, o melhor jogador do Costa Rica no campeonato, o capitão, 15 defesas difíceis, pegou o único pênalti que o Costa Rica teve em seu desfavor na competição. Todo o trabalho do Betinho, todo o apoio do Jordan, o apoio do Israel, o apoio da torcida de Costa Rica. Chegou sua hora de brilhar, Rodolfo. Se todo mundo do Crack fizer, eu garanto, o Rodolfo pega um. Hoje é dia de São Rodolfo. Pode anotar. Os pênaltis serão batidos do lado esquerdo da cabine de transmissão. O primeiro a bater é o Dourados. Confesso, gente, que conforme está a escuridão do campo, não dá para ver o número do jogador. Ele está de lado, o jogador. Então não tem como ver quem vai bater. Os jogadores do banco de reserva do Costa Rica ajoelhados na área técnica. Betinho concentrado, Jean também. O Tiquinho faz suas orações. O Rodolfo vai caminhando para o gol. O Dourados bate primeiro, bater primeiro é melhor, porque sempre joga a responsabilidade para o outro time. Se eu conseguir enxergar daqui o número da camiseta do Dourados, eu falo. Tomou grande distância. Salmásio vem e avisa. Se adiantar, eu vou voltar. O assistente está acompanhando. Vale sua fé em Costa Rica. Vale sua fé, torcedor do Cobra do Norte. Vambora, Rodolfo, sou mais você. Partiu para a cobrança, o Dourados bateu. Gol! Gol do Dourados. Abre o marcador na cobrança de pênalti. Vitor Adame para o Costa Rica. Jô. Jô. É o Jô para o Costa Rica. Bom na bola parada. A torcida vaia. Léo no gol. O Costa Rica precisa bater para empatar. A vida do Costa Rica sendo decidida no campeonato estadual. Autorizado para cobrança, pé direito na bola, partiu, Jô bateu. Gol do Costa Rica, Jô! Bola de um lado, goleiro do outro, empatado a cobrança. Empatado, Eurico. Tudo igual, Mamiro, 1-1. Vamos para a segunda rodada de pênaltis. Ramiro vai estar para fora. Deus te ouça, Eurico. E lá em Campo Grande continua Operário 0 e Ivinhema 1 aos 34 minutos. Vindo aqui. Eu falava, o Ivinhema não é assim. 36 não. Minutos do segundo tempo. O Ivinhema brigou para não cair, é forte. O Costa Rica brigou para não cair, não cair não, para ficar em quarto, né? Mas é forte o Costa Rica. O Ivinhema lá brigou para não cair. Partiu, olha o Dourados com paradinha, partiu, bateu! Quase o Rodolfo pegou! Acertou o canto, o Rodolfo esticou todinho. A bola bateu na bochecha da rede, indefensável, 2-1 para a equipe do Dourados. Adame agora sim. Para empatar o jogo. Não? Richarlison. Richarlison? Quem que é Richarlison? Riquelme, perdão, Riquelme. Ah, eu falei Richelme. Eu falei, uai, Richarlison não tem esse jogador. Richelme. Primeiro foi do lateral direito, agora o lateral esquerdo. Richelme com base no Fluminense do Rio. Concentrado, Léo do lado. Richelme do outro, só mais você, Richelme. Autorizou o Salmásio. Vem pra cobrança, pé esquerdo na bola, bateu! Que golaço!
Gol do craque! Empata mais uma vez as cobranças de pênalti. Bola de um lado, bola do outro, goleiro do outro, bola na bochecha da rede. 2x2, Eurico. 2x2, bela cobrança do Richelme. Bola de um lado, goleiro do outro. Chegou a hora do Rodolfo pegar o dele. Geralmente ele pega o terceiro, viu? É o terceiro e o quinto que ele pega. Vem Rodolfo. São Rodolfo de um lado, eu sou mais você. Rodrigo lá em Santa Catarina te assiste. O chocolate em Coxim. Coxim te ama, Rodolfo. O Costa Rica, a torcida do Costa Rica tem você como um grande ídolo. Eu sou mais você agora. Pé esquerdo na bola do jogador do Dourados. Rodolfo concentrado, laranja ativos no meio do gol. Autorizou o Salmazio, pouca distância, partiu, bateu. Gol! Gol do Dourados, bem batido. Eloy. Michel Eloy. 3x2, o Costa Rica vai fechar a terceira rodada agora. Os pênaltis estão sendo bem batidos. Só o Rodolfo acertou o canto até agora, mas não chegou na bola. Michel Eloy. Chegou do Espírito Santo, ajudou muito o Costa Rica. Quem sabe ser campeão com o craque Michel Eloy. Precisa converter no seu gol, meu amigo. Eu sou mais você, Costa Rica, contigo. No pé direito da laranja, da chuteira laranja do Michel Eloy. Partiu Michel Eloy, bateu! Defendeu o Léo Lopes. E agora o Costa Rica precisa que o Rodolfo pegue pelo menos um das duas que tem para trás. E precisa fazer todas. Recebe o consolo dos amigos. Ele foi pra bola sem confiança. Ele demorou. Telegrafou. O Léo achou o canto. Pulou no cantinho. O Léo que tava meio coisado. Buscou. Quarta rodada. Vambora, Rodolfo. É sua hora, meu irmão. Chegou a hora de pegar os dois, Rodolfo. Pegou muita distância. Parece que é o Dandan. Partiu, paradinha estranha, Rodolfo. O Dourados achou onde mandar a bola. Só na bochecha do lado esquerdo, do lado direito. Todas as batidas do lado esquerdo do Rodolfo. Matheus Henrique, Ramiro. Matheus Henrique, tá 4x2 para a equipe do Dourados. Se errar, acabou. Precisa confirmar o gol, defender e fazer para ir para o alternado. Situação muito difícil do Costa Rica. Precisa da perfeição. Fazer agora. Defender e fazer para levar para alternados. Se o Matheus errar, acabou. Eu sou mais você, Matheus. É o zagueirão. Chegou agora. Chegou para ser campeão com o Costa Rica. É bomba explodindo dentro do campo. Está errado. Vem Matheus para a cobrança. Partiu Matheus. Meu Deus do céu. Que cobrança feia. O Costa Rica cai. Cai em Dourados. Jean Rodrigues chega, não vence nenhum jogo. Empata 3 jogos. E o Costa Rica colhe o que plantou. Uma péssima campanha e uma eliminação precoce. Do time que entristece 28 mil torcedores costarriquenses. Faz feio no estadual. E cai diante do Dourados. Chegou a hora de reformular mudanças em tudo quanto é setor. Mas é preciso ter coragem. Agora é hora de ter calma e coragem. Porque vem uma Série D difícil. Vem um estadual difícil o ano que vem. O Rogério Henrique, que foi técnico do Costa Rica, passa. O Jean, que enfrentou o Rogério, fica pelo caminho. Tristeza. Tristeza no coração do torcedor do Costa Rica. O ano não acaba, porque ainda tem Série D.
Mas escuta, eliminado, eliminado. Eu vou encerrar a minha fala. Essa pode ter sido o último jogo do Ramirão na Crack TV. A gente não sabe o futuro, não sabe o destino. Pode ter sido o meu último jogo. E eu quero agradecer a toda a equipe, o Rogério, Garcia, Iorico, o André Baird. Também agradecer a minha família, agradecer a Deus, agradecer todo o torcedor do Costa Rica. A verdade é que o Costa Rica colhe o que plantou. É vergonhoso o que aconteceu. É lamentável. Tem que achar os erros e cortar os erros fora. Sangra meu coração. Eu nunca vou abandonar o Crack. Muito obrigado, fique com Deus. Iorico, Rogério, Garcia, a palavra de vocês. Ramiro, faço as suas palavras, Ramiro, com o coração sangrando também. Você sabe que eu sou um torcedor fanático do Crack. Eu chego a ser até demais, que eu vivo o Crack, eu respiro o Crack. Mas infelizmente hoje fomos eliminados aqui no Dourados. Quero dar um parabéns para a torcida do Dourados, fizeram bonito. É isso que a gente espera de todas as torcidas do Campeonato Sul Mato Grossense, fazer bonito. E hoje não deu para o Costa Rica, infelizmente. A gente tem um torcedor crequiano, um torcedor apaixonado, que somos nós, eu, Garcia, Rogério, Ramiro. Mas, como se diz, não é sempre ganhar. A gente tem que saber também nas derrotas, né, Garcia, né, Rogério, que a gente também tem que ser grande nas derrotas, não é só nas vitórias. A gente tem que ter sabedoria nas derrotas. E assim, eu acho que o Crec ainda está no caminho. O Crec é um time que tem camisa já. Conseguimos ser respeitados hoje no Campeonato Sul Mato Grossense. Temos a Série D difícil, mas não é impossível. Podemos fazer uma Série D ainda, uma Série D bacana, que o Crec possa ser bem pontuado na Série D. E eu acredito, eu, Rogério, que é agora esfriar a cabeça, colocar a cabecinha no travesseiro, reformular, ver onde a gente errou e seguir. Eu fico aqui, meu abraço, quero mandar um abraço para os meus filhos, Eduardo, Igor, para o meu pai, para os meus irmãos que estão na minha querida Costa Rica. E é isso, gente. Quero agradecer de imenso coração, Rogério, Ramiro e Garcia, pela oportunidade que me deu. Estou aprendendo, gostei, isso aqui é prazeroso. Prazeroso fazer aquilo que a gente gosta, que a gente ama. Mas é isso, gente. O coração ficou bem magoado, mas temos que aprender a perder. E a gente se torna grande nas derrotas. Obrigado, fiquem todos com Deus. Torcida do DAC arremessa objetos nos juízes. Arremessaram garrafas, arremessaram objetos. Isso vai para a súmula. Vence a partida e joga objetos em campo. Jogou bomba em campo, jogou agora objetos nos juízes e a escolta armada teve que intervir por ali. Rogério, só um pouquinho. E não esquecendo, né? Quero dar uns parabéns para os nossos jogadores, foram guerreiros. Foram guerreiros dentro de campo. Não deu, mas assim, parabéns vocês, menino. É isso aí. E vamos embora para cima. Tem mais campeonato. O Crec é grande, o Crec não morreu, o Crec tá aí. A gente vai reformular e vai voltar grande o ano que vem. Tchau, fiquem todos com Deus. Um grande abraço. É isso aí, pessoal. A gente vai encerrando então os nossos trabalhos na transmissão da Crec TV nesse ano. Não sabemos se vamos fazer uma transmissão em vídeo dos jogos daqui somente com narração. Não sabemos se vamos ter um off-tube com uma imagem mandando os jogos do Campeonato Brasileiro Série D. Mas a probabilidade de a gente não ter mais transmissões nesse ano é muito grande. Quero agradecer aos meus amigos aqui, meu grande amigo e irmão de infância, Iorico. O Ramiro também é amigo há mais de 20 anos. O Garcia agora um amigo, um irmão que também chega aqui para a nossa família já há aproximadamente 3 anos aqui conosco. Agradecer a toda a diretoria do Crec pela oportunidade e pelo trabalho que nos foi confiado aqui durante esse período. Como o Ramiro disse, a gente não sabe o dia de amanhã e como vai ser a situação do Costa Rica nos próximos anos e se a gente vai continuar por aqui. Tomara que sim, torço que sim, torço para que ano que vem a gente esteja por aqui com essa equipe que esse ano ganhou mais um trabalhador conosco, mais um parceiro de transmissão que é o Iorico. Faço de todas as palavras do Iorico, das palavras do Ramiro, as minhas. A gente precisa realmente avaliar os erros que aconteceram nesse ano. Eu achei que esses erros que aconteceram em 2022 seriam sanados agora em 2024, com um orçamento maior, com uma responsabilidade maior. Mas
a gente teve muita coisa acontecendo no extracampo que infelizmente nos trouxe esse resultado que não era o esperado. De tudo isso, o Crec sendo campeão nos últimos 4 anos em 2 oportunidades, né? Quem sabe ano que vem a gente volte a ser campeão, mas é lógico que fica essa dor no coração, o coração sangra, como o Ramiro disse, é infelizmente saber que teve uma estrutura melhor, um orçamento melhor, um grande patrocinador, que é a Ativos, um grande patrocinador, que é a Gazin, que continuarão conosco no Campeonato Brasileiro Série D, mas que infelizmente a gente não consegue entregar algo a contento já no Campeonato Estadual Sul-Mato-Grossense. Fico triste porque a gente trabalha aqui levando as informações, o marketing e tudo mais pro Costa Rica Esporte Clube, por torcedor, sempre com a expectativa de que o ano vai ser um ano melhor do que o ano anterior. Não deu. Parabenizo também aos nossos atletas porque lutaram em campo, buscaram um empate, mas pênalti, meu amigo, é uma loteria. E quando você não está num dia bom para bater pênalti, acontece o que aconteceu aqui conosco. Com 2 pênaltis mal batidos, 2 pênaltis para fora. E, infelizmente, perdendo a oportunidade de ir para as semifinais. No mais, obrigado. Tomara que no ano que vem tenhamos as possibilidades de consertar os erros, de fazer reformulações, seja onde for. Inclusive se for com a gente, né? A gente acha que faz um trabalho legal, um trabalho bem elogiado, mas talvez esteja pecando também, talvez esteja atrapalhando de alguma forma. E nós, além de estarmos aqui como trabalhadores, a gente também está como torcedor, né? E se por um acaso peca e acaba prejudicando, é lógico que a gente sairá de bom grado, porque quer que vê o Costa Rica Esporte Clube cada vez maior, cada vez vencendo mais títulos e com certeza cada vez trazendo mais alegrias para a população de Costa Rica e de todo mundo que tem torcido para a gente, assistindo o Crec em vários países pelo mundo. No mais, minha gente, eu vou ficando por aqui. Um abraço para todos vocês que estiveram conosco na transmissão e no nosso encerramento do Campeonato Estadual Sul-Mato-Grossense 2024. Tomara que no ano que vem a gente tenha a oportunidade de estar com vocês novamente. Se não, paciência. Vida que segue e a gente com certeza vai conseguir trazer as informações. Não se esqueçam que a gente está lá na Boleiros Pantaneiros, tá? youtube.com/boleirospantaneiros, lá tem futebol amador e por lá a gente vai continuar transmitindo muito esporte para vocês e mesmo que não seja na Crec TV, vai ser via Boleiros Pantaneiros, trazendo, não com imagens, mas com uma transmissão gostosa que nós temos certeza que vocês vão gostar. Tá certo, gente? Um abraço para todos vocês. Vamos agora pro hotel, vamos descansar, não vamos pegar a estrada não. Tá todo mundo chateado, todo mundo triste, né? Então, descansar hoje é a melhor forma para amanhã de manhã a gente pegar a estrada novamente, voltar com calma e também ir reencontrar as nossas famílias, que no final é o ponto mais importante aqui para nossa vida e também por estarmos aqui. Tá bom, gente? Um abraço a todos. Valeu pela audiência das mais de 1.600 pessoas que estiveram conosco. Tamo indo embora. Valeu, tchau, tchau.